Então. Não, se pegar, não, porra. Põe, põe, Fala, você. seu segura, podcast do Zóio no Ar. Deixa eu falar com vocês um negócio. O bicho já tá pegando aqui já. Já tá demais. Olha. Mostra ele aí, posição. Como é que o cara já tá, gente? Tô morrendo as palavras, meu filho. Olha aqui. Ué, pensa no trembão. Não faz isso, não, Zé. Só vem pra isso. Você morre a vez Vezes quando. Cês, o homem tem que ser zangado. Eu acho que você, eu, você três tem cara vezes, de fraquinho. Três, três, eu tenho. É criado é com é leite. Fofo, né, né? Tipo... Não, fofo não, pai. Quando eu pego, é brutal. Tem que ser zangado. Fala aí, figurado, ó. Segue nosso canal aí. Se inscreve. Curte. Dá aquele likezão. Tamo correndo atrás aí pra. Correndo atrás? Não, nós estamos na frente, papai. Desculpa aí. Tá na descrição do vídeo aí. Você tem o quê? É Instagram. Instagram. TikTok. Kawaii. Facebook. YouTube. Tem tudo. Tudo. Esse negócio que, que é que você falou aí? Você quer essas coisas, não? Ah, sabe? Sei, Aqui vamos... as promoçãozinhas de 15. Sei que é isso, <laughs> hein? Ah, tá na descrição do vídeo aí, as redes sociais do Catira. Do, do, do tá as nossas aí também. Vai no nosso Instagram, se inscreve lá. Segue, curte, dá likezão. Pergunta pra ele, tem que se inscrever no canal, esperar um pouquinho. E manda pergunta pro homem que veio catirar. Mete o sepo, moçada. E ele trouxe uns tem doido aí, velho. <laughs> Seja bem-vindo. querido, Muito obrigado. Bicho... Você é produto meu aqui, da caixinha. A galera ficava assim: Catira, chama o catira. velho. eu não fragava, eu ser meu vizinho, doido. Vizinho, velho, pertinho. Já cortei catira aqui na rua? Ai, Aí, já, já vim aqui já na rua, cortei catira. Uma Kombi, velho com o motor fundido. <laughs> Foi, meu filho, sofrendo. Você trocou de quê? Num para Aqueles é palhinhos 96. Pensa num palho ruim. Era esse. Meu. Pior que a Kombi? Nossa, mãe do céu. O cara me deu uhum. palho na Kombi. Aí a confundiu o motor na rua de casa, entendeu? Aí eu falei com um cara que não tinha garantia, que a garantia era até na curva. E pegou esse negócio da garantia até na curva. <risos> <risos> o o, o Catinho, eu, eu vejo as paradas suas, a, a galera do primeiro marcava lá, chama aí, chama aí. Aí eu comecei a te marcar. A gente começou a trocar ideia depois, porque tipo assim, não começou a te marcar, mas no é, é, a caixinha é muito louca. Parece que é combinado, velho. Na hora que uma pessoa fala assim, leva o oi, vem uma galera, zói, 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 É verdade, velho. muito doido. E aí, na hora que eu fui pesquisar, bicho, que nego cara doido é esse, mano? <laughs> muito doido, né, velho? É só, a, tipo assim, você leva só a realidade. É o dia a dia, pra dia né? Pra internet. A catira. E é verdade, os caras falam, perguntam pra mim, ô, oh, você é catireiro mesmo, é só resenha? É catireiro mesmo, desde menino. A única coisa que o papai ensinou, meu filho. Fica é de Desde moleque, com 10 anos, papai ensinou. Meu pai, quando eu fiz 10 anos, meu pai trouxe uma churrasqueira, daquelas de botijãozinho de gás. Sim. Chegou lá e falou comigo assim: "Ó, oh, Felipe, tá aqui essa churrasqueira, o botijão de gás, vou lhe buscar a carne". Foi lá e buscar a carne, colocou lá. Achei assim, que ele é tipo povo para trabalhar lá para ele, né? Aí eu cheguei, ele voltou da carne, fez espetinho, chamou para me ver fazendo. Ajeitou tudo. Falou comigo assim: Tá vendo aqui, ó. A churrasqueira foi tanto, o botijão de cais foi tanto, a carne foi tanto, o espetinho foi tanto. Mas dar tanto de lucro, você vai vender por isso. Você vai pegar uma pinga ali e vai vender. Aí eu já era malandro, aí pra você ver. E hoje eu pegar a pinga cara, eu pegava as pinguinhas baratinhas, na época era 99 centavos, colocava no galãozão de a, a, dois litros. As barrigudinhas? É, as barrigudinhas. Na época era 99 centavos, você comprava... Um litro, jogava de 500. É, ó, jogava no galãozão de 2 litros, enchia e vendia a dose por um real. Acabou que fica rico, moço. Isso com 10 anos, moço. <laughs> e os caras falavam assim, nossa, é boa. Oi? E os caras falavam falava que era da roça, um menino de 10 anos falando, todo mundo acredita, moço. Ó! Acabou que fala assim, que trem gostoso. Tu falando assim, que você negócio, é maior as palavras. Só. E não é pinga que chama, né? é lambideira de tatu. <laughs> oh, aqui, ó. Galera. Pode mandar pergunta pra ele aí, vocês estão entrando aí. Super chat também, dá moralzinho pro canal aí. Dá aquele super chatzão pra nós aí. Agradecer já a adega do Grilo, que mandou pra ele aí um, um negocinho assim pra moer a palavra. Nossa, mãe do céu. E aí, trem é bom. É. Fenômeno, viu? Coco leve, deixou... Nossa. Ele, ele, a primeira coisa que ele perguntou, né? falou nem boa noite. Ele falou, Zóia, que negócio de bebê. Eu falei, que é isso? Não, o caboclo tem que moer as palavras, só. O caboclo que trabalha demais, ele tem que moer as palavras e moer a correr. Ficou bebo, moer a correr e vai dormir. É, oi. Ô, ô. O... Você, a galera chama você de Felipe ou só Catira? Ah, Filipe, Catira. Filipe uns... Catira, Catira, é, Filipe. Tem uns que me chamam de Bolinho também. Você imaginava né, que você ia ficar famoso por causa da parada? Ô, oh, rapaz, assim, só é né? Mas sonhador você já fazia demais. o trampo pra, pra. Não, tem. Tipo. Tipo, foi assim. Eu não tava muito bem, não, sabe? Tava tipo em depressão. Aí meu irmão foi, passou. Eu tava ralando. No caixa lá da loja. Você sempre ralou na mercearia sempre, lá? Sempre, toda vida. Nunca ralei outro. Sem nunca cons... ralei fora. Nada. Nunca ralei pros outros. Sempre ali. Cortando catira e na porta da mercearia ali ajudando meu pai ali. E minha mãe, sempre. E nunca ralei pra ninguém. Entendeu? Entendi. E metendo sepo mesmo. E sempre andava com uma frepinha, meu filho. É, desde é 10. É, você tá com quantos anos? Tô com 31. Você trabalhou na vale, não? Ô, não menino, <laughs> você é doido, olha é que trem fenômeno. Higienizado. Ó, oh, não, puxa aqui, pra você ver o perfume. Você deu um dão deu um grau oh. hoje. Você é doido, rapaz. Vim caver os olhos tem que andar é, alinhado. Tem <laughs> um grau. Ô, Broné. Hum. Aí eu tava lá na porta da loja, voltando ao assunto do espetinho. Uhum. E comecei a vender espetinho. Meu pai me levava eu pro carnaval, essa época agora. Nós dois, meu pai tinha uma combinha velha, chamava de noveva. Nós muracava dentro né, da comba vendendo espetinho, pinga, meu filho. Desembolando. Depois descia lá no centro. Mas é só você aqui e seus irmãos não iam, né? Meu era meio pequeno, só. So irmão pequeno. Ah, ele é mais novo que você. Sei sou que, seis anos mais velho que ele. Então, assim, aí, sempre trabalhando. O que eu aprendi foi trabalhar. Minha mãe, meu pai, um dia que eu fiz dez anos, ele falou, você tem que trabalhar mais. <laughs> é, ué. Meu pai falou Agora com você comigo, vai você ralou pra caralho até dez anos. Na hora que você fez dez, ele falou, agora você vai trabalhar. É, tudo, é, a vida toda. E antes de dez, eu tirava os passarinhos. Isso é pecado. Isso é pecado. Pecado? Não, sou belguinha, pode, pô. Que belguinha, moço? Nós gostávamos dos outros. Curioso. Nossa, era mil. Já cheguei a ter mil. Mil passarinhos? Minha mãe fica doida, meu filho. Ó, oh, tô falando com você, Fala, meu senhor. Menino, rapaz. Eu sou meio desorientado Dei de novo mesmo. Sou sangado mesmo. Mil passarinhos, velho? Eu já tive, velho. Tá menino, eu peguei uma cortada, rapaz, com, com, com o divino lá de perto de casa. Eu vendi para ele um catatau estrela, 150 conto. Aí foi e brigou com a mulher dele. A mulher dele doidou porque ele tinha muito. Codorna, galinha, tudo. Ele ficou me devendo 150 conto. Vamos pôr aí que tinha uns 4, 5 mil de mercadoria, passarinho, galinha e codorna. Ele me deu tudo pra morrer os 150, porque brigou com a mulher dele. Eu ri daqui e aqui, senhor. Meu pai falou assim: eu nunca vi um homem igual você, não. Você é um homem de sorte mesmo. eu pai tinha um golzinho quadrado, velho. Eu bati, bati o carro lá na casa dele o dia inteiro, e galinha e codorna. <laughs> tudo, ó, você, <laughs> o pessoal falou assim: ó. Conta da vez você foi. Você já tomou pernada, velho? Você é, é já doido? Mesmo? Pergunta, meu Já viu pernada Nossa, mãe do céu, meu você vai Você vai tipo assim: não, arregaçou, furar o olho daquele cara ali. O que mais tenso. É. Qualquer coisa que você vai fazer, não é só catiro, não. Você vai uma coisa dá certo, outra você toma manta? E a manta é normal do catireiro? O, o o cara, o cara da antes de falar só da sua vida, o cara da catira, ele vai catirar para obter lucro ou ele vai catirar só para ter aquilo que ele quer? Não, você é doido. Tem, Porque o, tem o cara, cara vive que de catira. Hein? Mas às vezes eu o cara é só quer uma parada. Não, só conheço é vários que vive mesmo. Vive mesmo. Porta o cobre. O negócio assim dá um dinheiro, dá trabalho, mas fica com o tal de recibo. Então, tal tá assim, ó. Você vem cá e me vende um carro aqui agora. E fala que o recibo vai ficar pra mês que vem. Nossa, mãe do pode céu. Vai esquecer. lá dá vontade de chorar, menino. Você é doido, rapaz. Mas o que, que dá mais dinheiro é carro. Carro? Não, tudo só. Ouro, relógio. Cavar. Assim. Cativeiro mexe com tudo, Acabou que só mexe com carro e moda, não é cativeiro, não. Oh, o cara perguntou se é da roça? Ô, rapaz. Papai criou eu na roça. Nós somos daqui, nascido e criado aqui em Belo Horizonte. Uhum. Mas o único rolê, passeio que papai levava era em roça. É mesmo? Tu, nunca levou nós em praia. Fui conhecer praia depois de velho. Que viagem. Mesmo assim, só fui no Rio de Janeiro ali só. O lugar que gasta o copo da gente, né? Depende da parte do Rio de Janeiro, gasta demais. Aqui, ó. <laughs> Por que o apelido é Felipe C.G.? Felipe C.G., puta. É né? curto e grosso e zangado. E quente mesmo. <laughs> É isso? Me encostou, faz menino, rapaz. Você tem duas, duas né? já, véi. Duas coisas mais linda do planeta. Tem quantos anos essas meninas? Uma tem cinco, a Vitorinha. E a Valentina vai fazer um aninho agora. É vai os pecados, tudo. Tô... Aqui, ó. Aí o... é mesmo e... baiano, baiano os carnes, parceirão nosso aí. Ele foi pra levar o galego. Você conhece galego, não? Carinho. É ali do, do, do Belmonte ali, também gosta dos passarinhos, que é hein? Ah, isso não conheço, Vou não. apresentar, mandar um número pra vocês aí, Bim. Você faz caratinho até hoje, velho. Oh, Ó. Você é doido. Só. Todo dia aparece um temzinho, né? Agora sim, desse tempo pra cá, eu tô, porque eu tô serviço demais. E depois aí você que Deus um deu deu pôs o papai pra descansar, aí eu tô tipo o serviço dele com o meu, entendeu? Mas aí a mercearia hoje eu sei que, olha, o supermercado é, né? Eu vou tomando, é de mamãe. Tudo é de mamãe. A mercearia é de mamãe, quem toma conta é eu. É eu, entendeu? tem quantos funcionários? Eu, eu, primeiro é Deus, eu e mamãe. E o trabalho tá lá não? Não, o Diogral, não. O Diogral tem um lavajato, né? Ah, o Diogral tem um lavajato? Jato? Né? <laughs> Diogral foi lá na loja falou: Diograu, vamos gravar um vídeo, só. Aí ele falou: acabar de lavar o carro aqui, eu vou voltar. Aí não, você gravou o vídeo, deu certo, tá aí comigo. Até hoje. É hoje, até hoje. Todo vídeo ele aparece. E ela é certinha, né, velho? Não, e o menino é zangado. E ele Sim. firma no peito mesmo pra aguentar as promissórias. É mesmo? É Acabou firma. que tem que ter peito, só. Com dinheiro na bolsa. Oh. Tá parado. Que isso, é, Diogral? Diogral tá demais, hein? Aqui pra você ver, ó. Como é que eu tirei de canal. Promissória, já não jeito. Vai que você quer comprar alguma coisa. Você é demais. E ainda Deixa eu ver aqui. Felipe, isso é o seu. Eu acho que é o seu. Tem umas perguntas para cima aqui. Você não vende, não? Não vende o que, gente? A ferramenta, coloquei. Oh, ferramenta, a ferramenta é o seu bordão. Quantos bordão você tem? 16. Eu, hoje eu queria um. Acho que essa semana eu queria uns dois. Qual? É, é aleatório isso. Aí a galera vai grudando. Porque a galera falou de uns aqui, ó. Era de mamãe. Tá rindo. Cadê o Diograu? O Diograu tá no cantinho aqui. Meu amigo era de mamãe. Tem 10 anos que tá na família. Você tá mandando. Você que tá mandando? você que tá mandando. Eu sei que tá mandando. Não tem condição. Não conhece essa demais. Ô, gente, vocês que estão aí, se inscreve no canal. tem uma galera assim. Tem quantas pessoas aí, produção? Um carequinha. Hã? Deixa eu te falar o seu negócio. Você tem produção não, né? Você trabalha tá sozinho, só você e sua mãe mesmo, né? Lá porque, na empresa? É, é. Porque eu falo que o seu negócio. Produção é tenho ferreiro. E esse menino, esse menino que, que, que trampa com você, ele é soca fofo. Eu reparei. Eu já reparei. Carequinha, é aqui se pega ninguém, tá nisso? Nada. <laughs> Ó, feio, baixinho, gordo, Nossa. careca e ruim de serviço. E tem que comprar, sabe o que ele tem que comprar? Hum. Uma nave. Tem que importar uma nave. Hum. É mesmo? É. Qual que seria? Só qual que você acha que seria bom pra ir no um golzinho? Quatro portas? Não, só... Não, não, hum, não a pegada bem, dele. Não gosta de deixar de carro, não. Tem que ser uma naveira. Golzinho, quatro portas, ele já teve. Tem que devolver, <laughs> ué. <laughs> Era quatro portas, produção? é assim, meu filho. Se não chuviscou... Não devolveu. Ó! Pa... Oh! Devolveu ou não devolveu, Me... Devolveu. É tá com vergonha, tá com tá vergonha. Tá com vergonha, devolveu. Bora, povo! Felipe, manda um abraço aqui pra... Brasília, de Distrito Federal. Eu aprendi a fazer catira assistindo seus cursos. Ô meu querido, abraço para todo mundo de Brasília Beijo de Cozinha Meu irmão não gosta que eu mando beijo de cozinha, não. Vai que é feio. <laughs> Ô, velho, não é legal, não. Mas não é não, só que olha, olha aqui, Olha a boca, ó. Quando você faz o um beijo, fica Ô, tipo. Aqui tem catira. Qual que é a catira mais doida que você fez? Olha que você fala assim, mentira. O cara não tô com essa galinha nesse relógio, não. Tipo isso. Ô, velho Assim, a recarga tira é demais, só. É muito negócio. Você sabe quantas você já fez? Não. Mas muita? Muita. Já cheguei a fazer 15 lá na porta, lá na porta da loja num dia. Ficar meio doido, sou desorientado. saí de casa às 6 horas da manhã e voltar meia-noite. Doido mesmo. Eu tava dando, tá feito até sozinho, dormindo, eu tava dando, tá feito, assim. Minha mulher já falou: o que, que é isso aí, minha mulher? Tá feito, vem. <laughs> tá feito, tá feito. Tá é, feito, tá ué. <laughs> tá feito. Mas você lembra de uma doida que você fez aí? Eu lembro da, da, de uma zangada agora bruta que eu fiz com. Que foi necessário eu fazer. Hum. Que, foi da, que foi numa casa. Ela era zangada mesmo. Que ano passado, aconteceu assim, tomei muito prejuízo. Vendendo carro fiado demais. E prestação no peito demais dos outros. E muita gente me dando tempo. É você faz, você vai atrás dos caras? Os caras não pagam, e aí? É pegar com Deus, né, velho? A gente vai atrás, pega com Deus e. É difícil, não é fácil não. não é fácil não, moço. É carro meu lá em São Paulo, é Carmelo tem carro meu preso, 140 pontos na carteira, Catireira é assim, meu. Se eu perguntar a qualquer um que você vê, é desse jeito. Aí você vai tomando prejuízo aqui ali, ano passado eu fui passar sacola, não aguentei não. Aí eu tinha Eu, eu tinha uma casa fenômena no mundo. Aí veio um colega meu e comprou ela na minha mão. Não estala assim, ó, No susto, ele comprou ela na minha mão. Essa foi uma catirona. Ele foi me dando hilux, foi encostando Hilux lá em casa. Ah, menina, eu fiquei satisfeito com essa. viu? É mesmo? Essas... Televisão. Então vamos sair pra frente, né? Hã? Essa é só sair pra frente. Astra, velho, com leilão. Não, mentira, não tinha leilão, não, gente. Não tinha leilão. Não, não. Tinha leilão, não, porque o cara que comprou o Astra. Você foi estar vendo aí, né? Você foi estar vendo, fode o cara aí. É brincadeira, a gente tinha leilão, não. Soca fofo. O que sua mulher acha dessa sua vida de famoso, Felipe? Minha patroa? É. Minha patroa é fechamento, mesmo, senhor. Essa é dor que dali é Deus que me deu, moço. Ali é zangada né? no, no mundo mesmo comigo. Cara, tira o podcast com o Zóia e taca promissor no peito dele. Tô doido querendo, moço. Eu já tô querendo cortar esse podcast aqui no, num carro ali fora ali. Não, não dá, não. Você tá precisando apanhar uma nave. Se eu olhei sua garagem ali, tava meio sofrido. Não dá, não. eu tá, so... pro lado esquerdo... Ah. Aqui dali você tá ligado, né? Você <laughs> ia pro lado esquerdo. Você ia pro lado esquerdo, papai. O lado eu, esquerdo ali não. Eu olhei isso, mas não. Se nem falar vai... que é Jeep, ó. Oh. <laughs> mas ali é fraco, você tá ligado? É fraco. Se ligar, é fraco. Cara, a gente tá no mercado aí, a gente conhece. A gente conhece. Ah, não, mas Catireiro conhece mesmo. E pode é, matar, matou o cara e <laughs> eu fiquei sabendo que tá dando problema. Põe um bolzinho quadrado que eu tenho lá que eu troco você ali toda hora. Aí é fenômeno. Quadrado aqui, aqueles é mil? Roxinho. Não, que tem que ser 1.6 AP, ué. Nossa, mãe do céu. Que <laughs> fumaça, a rua toda. A toda... <laughs> não, você já teve, não teve, não, Zé. Não, nunca. Nunca teve? Nunca. Ó, acho que é Palio. Cara de mulher. Oh. Não, mas o passatina era é meu. Ó, Palio, Honda, Honda e ah. dois Jeep Então você é... você é tipo aqueles vovozão Não, corre pra cima, pra frente também. Não, eu né, tô falando assim, tipo assim, porque tem os clientes, entendeu? Sim, os tipo de cliente. Todo tipo do cara. É, tem uns vovozão que esse é assim. Só compra assim, Honda, ou é Corolla, ou é Honda, ou, entendeu? Sempre tem, tem uns tipos dos clientes. Só que encosta é mim, eu já. Eu tenho cara de você, qual carro. se você não me viu, não sabe soubesse que eu gosto? Você tem cara que esse cliente enjoado, entendeu? Se você perguntar para mim assim, ô oh, Felipe, você dá garantia? Eu falo, não, patrão, que eu tô mexendo com obra. Eu vou pegar o seu dinheiro e vou gastar ele agora na obra. Isso é real, velho. Os outros acham que é mentira, mas é, é pra real. tirar a garantia do cara, porque é, eu... o cara não voltar. O cara pensar assim, se eu voltar lá para reclamar, o Felipe já não tem mais dinheiro. Você entendeu, Zé? O Ronde falou assim, ó, o Ronde falou que tem uma uma, uma uma moto pra você. Chama no peito, meu patrão. Tiver preço. Tem até preço, moço. Eu escrevi aqui, quando eu tô do ar, não manda áudio não, pelo amor de Deus. <laughs> É, você já levou o manta de cigano? Ó, essas é as boas, hein? Aqui lá meu gosta senhor, de dar uma... Aí já tô com fé no ponto, hein? Já cateirei demais com cigano, mas. Cigano é quente Ali mesmo. Ali você tinha um monte, né? Mas o cateirar é coisa minha, meu. Zangado mesmo. Ô, oh, patrão, vamos cortar um gatinho. Vamos dar uma breganha aqui. É, ó. É assim. Já cortei demais, meu filho. Prazão, dois anos, é zangado. Turma boa. <laughs> amigo meu, amigo meu. Amigo meu <laughs> mesmo. Amigo meu. Não é, melhor, João Vitor? <laughs> Os caras é zangados, moço. Os caras não brinca na conversa, não, moço. Eles metem o tá feito mesmo. Te entrega o documento e o carro. E não é carro, trem velho, não, que cigano mexe com coisa ruim, não. Só mexe com coisa boa. Você pode pedir o prazo, só que aguenta. Os turmas do cobre, né? Ô, gente, eu vou falar com o seu negócio. Ô, este é bom, viu? É, é, completa aí. Completa o copo ele aí, enquanto eu mando Chama um salve aqui, aqui, ó. Quer trabalhar com açaí? Sei que tá aí parado. Ó, essa, essa informação aqui é boa Você tá parado, ah, precisando trabalhar começo... Carnaval, vem aí Pega esse QR Code que tá na tela aí sua Printa Ou então vai lá depois, agora não Se você tiver vendo na TV, você pode ir lá no celular agora Açaí Bom Gosto ó, Dá para você montar um delivery dentro de casa gente. Sabe o que é um delivery? Você pode pedir os potes de 2, de 5, de 10 litros Começar a trabalhar dentro de casa Açaí Bom Gosto é um açaí prêmio. Essas hamburguerias, sorveterias que você vai. Ah, me dá um açaí, está tá pagando caro? Eles compra na mão do açaí bom gosto. Tá ligado? É, é, essa é a cartilha que os caras fazem também. Enxendo, compra não... lá no açaí bom gosto, vende por você mais caro. O que você tá esperando aqui? Vai trabalhar só. Você, você que tem hamburgueria, sorveteria, já trabalha com açaí. Quer um açaí prêmio? Vai no QR Code aí. Excelente qualidade, preço baixo. Entre em contato e depois. Não precisa nem falar com o zóio de cor. Só, como é que você faz Só vai pra frente. É, sai pra frente. Sai pra frente aí e Pranta vai Planta fogo, planta fogo. <laughs> e, vai, e vai ganhar o seu. Fechou? É, Felipe é top demais. Eu receber a benção. <laughs> como começou seus vídeos? Esse é legal, é uma história que eu queria ouvir mesmo. Então, foi assim. Com o Instagram eu já mexi, já tinha um tempão, sabe? Um tempinho bom. Tipo, uns, uns dois anos. Aí eu fazia vídeo aleatório. Vi de carro, carro que eu tinha na, no dia, na época. vi de doideira para rua fora. Isso aí, vestido de mulher e dançava. Aí, numa época, ano passado não tava muito bem das ideias. Uma barbona feia assim, grandona. Você sabe que eu sou bonito, né, Zé? Gente Nossa, toda. Eu, eu, deixa eu te falar, na hora que você chegou aqui, eu achei que esse cara bonito era o Catira. Porque eu falei, pra fazer sucesso na internet, velho, ou tem que ter a latinha boa, ou muito foda no que faz. Aí, no seu caso, você é muito foda no que faz. Receba a benção. <laughs> Porque, tipo assim, ó, latinha boa. Você, César? Não. Para, Nossa, para. você tá de brincadeira. Não, para. Não bita, não, seu. Eu elogio você. Não ou não, velho. Meu irmão é diferenciado. Não, né? irmã é bonito, meu irmão é bonito, né? Não, não pode colocar o um arroba dele lá, não? Pode não? Você é doido, meu Congestiona o Instagram dele. Mentira. <laughs> Ô, velho, uhum. aí o que, que aconteceu? Aí eu tava lá na loja e eu tava tipo meio falar, ah, rasgado, eu tinha quebrado, perdi tudo, eu tava meio depressivo, tomando prejuízo demais, e tava meio mesmo. Aí meu irmão passou, meu irmão chegou do trampo, passou, eu tava lá no caixa, meu irmão chegou e falou assim: ele me chama de hippie. Meu irmão é meio efeminado nessa hora. Aí, Oi, é vergonha, velho? tá vivo? Vai, é verdade, né, velho? É, eu conto, conto, conto é a sua intimidade. Demais, né? meu, seu irmão chama de, de Ipe, é. Desde a infância? Aí se ele chamar de Felipe é problema. <laughs> eu fico imaginando você tipo, mais velho, seis anos, tipo assim, então você com uns doze, já lá já vendendo os espetas, nos corre, e ele sempre. A Ipe, a Ipe, Era. Era. assim mesmo? Só que hoje, tipo, ele, é, ele, que tá, ele que comanda hoje, né? É mesmo? Ele é o chefe hoje. Então, tá, tá... É tipo assim, depois que papai foi, eu sou o chefe para ele e ele é meu chefe, entendeu? Entendi. Que a gente tem que se espelhar em né? alguém, né? Aqui, mas aqui, a... você vai voltar a contar como começou os vídeos. Agora vou falar sobre família. Você perdeu seu pai tem dois meses. Eu até te falei que nessas horas eu nem falei nada com você lá, a gente já trocava ideia. Porque você não sabe o que, é que você fala com um cara na hora dessa. Então, a gente fica até difícil de responder, né, Zóia? A gente fica. O que é foda, bicho, tipo assim. Vou falar o quê? É claro que meus sentimentos, eu consigo te falar tal, mas sei lá. Acho que o silêncio, né? E, tipo assim, eu e meu pai, véio, sabe que era tudo pra mim? Era acordar de manhã, abrir a loja, já fazer um café e já gritar. Ô, oh, filho, toma um café aqui. Ô, meu amor, vem cá tomar um café. Era... Vocês moram junto, perto, no mesmo lote mesmo? É, antes, eu morava, antes eu morava aqui no Tupi, né? Uhum. Aí depois eu vou, mudei pra lá. Mesmo lote. Sim. A minha casa é embaixo. Mas eu abri a loja, aí eu abri a loja e o papai chegava. Porque, é, vocês é muito família, né? Nós é garradão, graças a Deus. Eu, meu pai, minha mãe, minha esposa, minhas filhas, minha irmã. Ele não. Minha <laughs> madrinha, não, você é doido, você quer fé Não. É mesmo? Você é doido. Nossa, por que, que, do que o apelido do seu irmão é Ferrugem? Isso <laughs> <laughs> aí é que tem que inventar agora, né? É, ver. É, você sabe por quê, ué? Fiquei ruim se. Lá vai comendo, tem toda aí. Que isso aí. Ah. O menino é tranquilo. É mesmo? Tá Qual bo... que é o pedido que você falou mora. com ele que chegou? Não é, aqui? não. O menino namora, moço. É mesmo? Ele é quietinho. Deixa eu ver. Meteu um bigodinho de. de, de... Como chama aquele policial do bigodinho lá? Que parece que é policial do bigode lá. É engraçado, velho, que os policiais gostam A corde. produção, presta atenção, perguntei. Pode continuar a sua história? que Você é, é a... morto lá dentro, <laughs> <laughs> é v... tá? Daqui a 20 minutos ele acorda assim, não, <laughs> E aqui perto da gente fica só zoando, né? É zoando. De... Depois não escuta nada. Nada. Não raciocina, muito lento. Ele é um toletim zangado. <laughs> não é? Não, mas aqui é, é bom, aqui é, é bruto. Não, aí é zangado. é menino inferno, é menino bom. É mesmo? bom. Precisa de oportunidade, que menino é bom. Chamou toda hora, vai. Você é doido? Isso aí é pau pra toda a obra. De ograu é zangado. Mas e aí os vídeos, como é que começou, Zé? Aí meu irmão foi, chegou e falou comigo assim: Ô Ipe, você tem que voltar a gravar os vídeos. Eu não consigo, eu não consigo. E eu tinha parado de gravar os vídeos. <laughs> como é que chegou? Eu... João Vitor. Ô Ipe, ô Ipe. Você perguntou, tem que falar a verdade, não, <laughs> Fá? Aí eu chamei também de Fá, entendeu? Fá. Mas que... Fá. O que, que tem a ver? Fafito, nada a ver. Fafito? Meu pai chamava ele de Fafito. É minha mãe, É, minha mãe, <laughs> o nome dele é João Vitor, entendeu? Uhum. Tudo a ver, parece pra caralho pra ver, tá Tudo vez. a ver Aí Vocês é bom de catir, mais ruim de apelido pra caralho Meu apelido mesmo lá no bairro é Bolinho Bolinho É mesmo? É, porque eu curtia aquela música Bolinho que falou É muito apelido Tinha um apelido, Nossa, é antiga, tinha um apelido da, da antiga, da zona Olha pra você ver Da Onde zona? que eu chegava, eu fazia doideira demais era Eu tinha um chevetinho cravado sem mola, meu filho Nossa senhora Minha mãe e meu pai não dormiam não Eu era terrível mesmo, meu filho Terrível, ficar doido. <laughs> Sossego do seu, do, do seu pai não é que você começou a fazer essas catiras. Mas o vídeo, vamos pro vídeo. Ô oh, meu Deus do céu. Aí. João Vitor falou: Oi, vamos fazer o vídeo aqui, sem parar, não. Senhor. Você tem que voltar. Eu falei: Ah, João Vitor, esse negócio do Instagram. Esse negócio de internet, tem não é fácil não. E não é fácil mesmo não, né, Zoi? Não é não. Acabou que vai achar que vai fazer um vídeo que vai estourar ali amanhã. Não é assim não. Se Deus abençoar é assim mesmo, mas se, se não tem que meter a cara. É aproveitar a audiência dele aí que tá aí me assistindo e a minha também, véi. Segue, curte, toda vez que você puder, dá um hum. likezinho pro cara. Porque quer ver, quanto tempo você demora pra fazer um vídeo? Você uh. é doido. Hoje mesmo nós tava falando ali, ó, que tem vídeo que demora cinco horas, véi. E de quanto tempo o vídeo? De um, um minuto e trinta segundos. Então, velho, o trampo é. Ó, você vê a estrutura aqui, para te receber. Pra montar isso, para agendar com o cara, o seu tempo, o meu, e somar tudo para levar entretenimento. Não é fácil, não. Hein? Você tá doido? É fácil, não. Então... E tudo é cobre, né? Nós tá parado, nós tá gastando. É, ah, é verdade. Nós tá dormindo, nós tá cagando, tá gastando. Tudo é co... Aí. João Vitor, vamos gravar um vídeo. Aí o João Vitor falou assim, vamos gravar um vídeo. E sempre nós, eu, pelo menos, eu gosto do humor e ele de coisa real. Toda vez. Que a gente vai seguir alguém, ver o vídeo de alguém, tem que ser real. Trem. Vocês não montam roteiro, não. Não, nós é real. É uma parada Bom, Hoje mesmo eu soltei um vídeo real. Eu tava fumando mesmo, tava bebendo uma cerveja mesmo. E o vídeo saiu. e eu atirei uma égua no vídeo, assim, entendeu? atirei uma égua. Dois tapas. Você enfia essas porra. <laughs> Mas a realidade, o Antônio tava sofrendo comprar uma égua. O rapaz, meu caseiro, comprou uma égua. Tadinho dele, viu? ele Tá sofrendo. Por Nossa quê, senhora. Compro... Ele deu um cavalo fenômeno, igual a motoquinha, pura de marcha picada, numa égua. Ainda voltou ainda o homem. E pensa na égua, comedor de lavagem. Por é, por é por o melhor capim, lavagem. Por... Tipo, o melhor capim do mundo. para comprar feno para ela. Não, ela não quer. Ela quer comer lavagem. É porque o ex-dono viciou ela nisso. Sofrido, meu filho, essa vida. E aí? Aí que eu montei de zoar ele. Eu falei, oh, você, tá, você tá com as ideias? Falei com ele ontem. Você é doido. Até então não tinha visto ele. Até então não tinha visto a égua. Ô, menina, tocava a égua, a égua não saía por nada, comendo, comendo a ração dos cachorros. E ele deixa ela em casa. Eu falei, Antônio, você tá com a cabeça. Mas não adianta falar, né? Acho que a gente tá falando por mal. Porque a catireira não gosta que você palpita de outra catireira, não, Entendi. entendeu? Se você fez, morreu, vai chorar no canto da cama, que é lugar quente. Amanhã você pega outro. É. Igual você mesmo, tem cara que desfaz negócio, você desfaz? Assim, não. Você tem cara. Você tem cara que você quer os homens assim, ah, vão levar no mecânico. Acabou que falou que vai levar no mecânico comigo. O cara, tira comigo, não, moço. Eu mando ele caçar o mecânico, comprar pra lá. Eu só levo se for no Queninho, o resto não dá pra levar, não. Queninha é fenômeno. Quem é bom, né? O do você é não sei se eu escuto primeiro a ego ou os vídeos, Queiro... cara. <laughs> é Mas, é muita história. vão muito... né? vão contando aí. Aí, peguei... Aí meu irmão falou assim, vamos gravar um vídeo real aqui. O que que já aconteceu aqui com você aqui? Falei, velho, um dia veio uma dona aqui e ela pediu pra ir no banheiro. E eu falei... E o banheiro tava em reforma. Tava colocando cerâmica na loja. Antigamente era piso, piso, piso queimado. Sim. Que falava, tava colocando cerâmica. Tava em reforma a loja. Que cor era o piso? Vermelho. Verde. Vermelho, verde e amarelo. É, é, isso mesmo. Eu, eu acho bonito demais. Eu acho. Meu gosto. Hoje voltou até na moda. Aquilo safarado. é um inferno. Deixa eu falar com você. O cara que inventou aquela porra... Minha mãe mandava eu passar a cera, eu tinha que sair comprar a cera, em pasta, e vir a casa toda, tá ligado? Encerar, depois você tinha que lustrar. Quando não tinha. O cara é que. Carequinha falando lá. Não, ó. é um 20 minutos depois, ele... <laughs> ele falou o nome do polícia do bigode lá. Você viu? Quando você não tinha enceradeira, você já viu enceradeira? Hoje nem usa essa porra, mais. Acabou. Enceradeira, quando você não tinha era no PEF, você tinha que sair listando assim, ó. Aí você põe as passadeirinhas dentro de casa. Já sofri. Eu sei que você foi pro inferno, o cara que inventou aquilo ali. Foi direto. Aí eu comecei a gravar e a dona chegou e falou comigo: Por quê? Que o que você conhece quem fez? Você falou que tá doido. Você não pegou essa fase, viado. Hoje é, é porcelanato. É caro pra caralho. Mas é outro que vai pro inferno. O cara que inventou porcelanato. Não, ia aquele líquido ainda, hein? Nossa, mãe. Esquece. Aí você que chegou. Chegou uma dona lá em casa e pediu pra ir no banheiro. Eu falei com ela que tava, que tava em obra e toca, não tinha jeito. Só então, que eu falei isso. Nem se eu tivesse deixado ela aí. Moço, a moça meteu um jatão de bosta com mídia assim na minha frente. Na porta da hora. Falei, que isso, velho? Um, um, um trabalhador sofre. Eu vou ter que limpar a bosta e mídia aqui agora da moça, velho. Entendeu? Não é tem problema? Ah, velho, não sei. Hoje, ontem, ontem de ontem ela passou na loja. E assim, eu sempre troco ideia com ela pra viver. Porque eu não entendo aquilo até hoje, o que ela fez. Mas aquilo ali deu um vídeo, velho. Entendeu? Um vídeo de 50 mil visualizações. Que... Você nunca tinha feito nada. Desse tipo, não. Nunca tinha tipo, profissional, eu nunca tinha batido esse tanto de visualização. Entendeu? E uhum. foi meu irmão que fez. Né? Nós, eu, aí eu vesti de mulher, fiz a parte dela e tal. que ele é real, só. Eu falei no meu stories na época era real. Aí beleza, passou. Aí o vídeo, aí nós ficou doido. Nossa, que tanto de visualização e tal. Aí no, tipo uns três dias, né? Foi. Uns três dias ele veio de novo. E eu malzão, né? vamos gravar outro vídeo? Ah não, vamos gravar outro vídeo? Não, agora vamos gravar o vídeo das suas catiras, su. igual você fazia com os outros. Eu meti o tá feito, mesmo, enfiado mesmo. Meu pai falava, meu pai falava, comigo, filho, você tá afastado de Deus. Tão enfiado que eu vendia. Vendia mesmo, zangado. Você tomou mais prejuízo ou mais lucro? Por final, agora, eu tomei prejuízo demais, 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 assim, inexplicável, até moer. Tem quanto tempo isso, assim? Um ano? Isso foi um ano. dia 18 de 4 de 2022. Tem quantos tempo f... que tá na internet? Assim, que eu, que eu mexo... É, é. Ah. Seis meses? O Felipe... o aco aconteceu vai? tem quanto Não, tempo? Não, ele tá falando regaçando. Regaça. Você fazia normal, igual meses, qualquer um. Uns 9 meses. Só é. os vizinhos via. É. Dava pouco, eu tô pensando. Não, faz... Mas, você assim, tinha quantos seguidores? Na época, tipo, 40 e poucos mil, 50 mil. Tinha seguidor pra caralho. Mas era tipo carrão, carro demais. Postava muito carro, esses trem. E sempre do meu jeito, entendeu? Acho que os, os. Igual hoje mesmo, foi um seguidor lá na loja, comprar adesivo na minha mão. Aí eu fiquei trocando adesivo. ideia com ele. <laughs> adesivo. adesivo seu? É, ué. Você vende seus adesivos? Vendo adesivo, vendo camisa. Cadê os meus falar aqui? deixa eu falar com você. O mundo tem que girar, meu filho. Minhas meninas aqui, da noninha é caro. Você acha que cai do céu? Cai não, hein? Tem que girar, tem que dar lucro para a empresa, hein? Oh, é a realidade. É. Gasolina oh. quase 10 reais, velho. Oh, gente, eu vou ler as perguntas tudo daqui a pouco, viu? Mas e aí? Aí eu fui lá e fiz esse fiz um vídeo da fanzinha lá, eu e o Pinta Coco, colega meu também, que tá querendo o me Você até falou que seu pli é CGzinha, 6G, CGzinha curta e grossa e zangada. Encostou, faz menino, entendeu? <risos> Entendi. <risos> Você não pode ver que você não vai querer ver isso, não, né, velho? Não, não, você tá doido. Né? Isso aí fica até feio aqui assim Sim. ao vivo, né? Você, mais cedo você falou, mas eu sou casado, você já sabe. Não, dá não. Deixa o jeito que tá. Aí, rapaz, fiz um vídeo lá, 900 mil visualizações, aí dali pra lá. Peguei com Deus e Deus foi abençoando. E... Você tem quantos vídeos já hoje? Ah, não sei. Uns um 50? Todo dia você faz vídeo? É, eu tô procurando todo dia agora todo dia um vídeo. Soltavam um por semana só. Soltava um por semana. E sempre, mas Deus abençoe. Primeiro é, é Deus e depois é meu Enganjar. seguidor. O problema é que não é só os seguidores, é a internet entregar, né? É. Assim, mas graças a Deus, visualização boa. Ó, oh, é... o homem já tá molhando a palavra. <laughs> o homem tem é... Você acha que vale a pena rifa no Instagram hoje? Boa pergunta. Ah, velho. Se você tiver um enganjamento, filho... Hum. Assim, graças a Deus, assim, devagarzinho já, já, já virei várias, entendeu? Mesmo? Já virou? É, igual a, agora mesmo, tá rolando a minha da Ornete. Ornete é bom, hein? Não, tem fenômeno, meu filho. A saco vermelho, vê? Preta. preta. Acelerou, planta fogo na bicha Mas não. Você é, é Ornete ou quanto na conta? Ou 25 mil na sacola. No, no buraco do embornar Eu sei que você tem tá um embornazinho que você guarda é, lá. Escondidinho. Lá, 25 mil lá dentro na sacola aí tá demais. Deixa eu ver aqui é. Passa a localização do Cabaré Gordinha aí, Luiz. <laughs> Ô, rapaz. O Cabaré da Gordinha é fenômeno Luiz é o cara de cima aqui que tá falando. É borracha fraca. Borracha um... fraca eu sei que tá falando. Vem amor. É <laughs> ah, eu sei, né? Quem? Falou vem amor, seu ué Vem eu amor? Eu é, eu aí já é de Ogra. Eu sou é. casado. Só se for minha mulher. Aqui ó, o cara falou você tá apaixonar com a toletinha. É, não, eu não, Diograu. Ô, ô, eu só vou levar o celular no cabaré, velho. Se eu moer a correr zangado. Não dá, não. Por quê? Mas lembra? De quebrada. De quebrada. De quebrada. Essas coisas para falar, sabe? Ele, ninguém vê nós, né, não, né? Ninguém Se você não dá o dinheiro, não. eu fico caladinho. De cerveja pro Catira, vou dar cerveja pro Catira, moço. Isso aqui é melhor que cerveja. Ô, oh, rapaz, eu é. sou o tipo do cara seguinte, senhor. Se você estiver pagando, eu bebo até água com samoura. Eu sou desse tipo. <laughs> entendeu? O importante é você pagar. E agora, se for eu, eu bebo o que meu bolso aguenta pagar, baratinho. O que você que bebe? O que o meu bolso aguenta pagar. Se eu aguentar comprar uma pinga de um real, eu vou tomar uma pinga. Se eu aguentar comprar uma cerveja mais barata de, sei lá, de três, eu vou tomar ela, velho. Sem ilusão, entendeu? Igual tem cara que eu só bebo Heineken. Ah, que isso, moço. Eu conheço uns assim, viu? Não, o Carequinha. O Até racha agora não falou o nome do cara. Ó, assim, tem condição o cara não. quando não moe a correia é desse jeito só Pranta fogo os seus bordão tá tudo que você lembra dos seus bordão não Pranta fogo ferramenta ó, boa ó, era F de mamãe Felipe né? Catira virei seu fã e seguidor há pouco tempo vi eu tenho que ler devagar né que eu sou burro não é porque às vezes manda aqueles é manda <laughs> e olha que você é só lapudo né? né você do zóio gigante da erra ainda manda um salve pro Thomas não sei o que lá e eu tô lascado é, vi que você é diferenciado. Sempre coloca Deus em primeiro lugar. Fih, cara que faz cartira tira assim, pôr Deus em primeiro lugar, leva ferro demais. Põe no Deus, até lá que o cara toma uma machadada. Mas... mas é, Deus é a vida, né, velho? Deus é tudo, tudo né? A gente O cara sem põe Deus, Deus, é Deus nada, lá no negócio e leva ferro. É, sempre agradecer, reconhecendo a Deus. Em primeiro Abraço a vocês, obrigado. O cara falou Muito que... obrigado, meu querido. Deus abençoe grandemente você e sua família. Tô leite depois no podcast. Ó, vão trazer prazer. Tolete é toletinho é. é. Deixa eu ver aqui. Já tomou coisa dos outros que estava te devendo? Isso é legal. Você já. Isso aí é legal, Zé? É legal. O cara tá te devendo, você é chega. Depois de você falar, falar assim. Ao vivo pode não, né? Não, ele é bonzinho. O cara dá o Deixa eu explicar pra vocês também. O cara tá devendo ele. o que é? vai lá? Não, obrigado, não Fica tranquilo aí. Ó, tô te abençoando. Ainda mais se for mais de 10 conto. <laughs> Ô, Zé, mas só que eu, só que eu sempre falo, velho. Não adianta o caboclo brigar, só. Vamos, vamos supor um exemplo aqui. Vamos supor que você tá me devendo. Você tá me devendo, vamos pôr, 10 mil. Aí eu vou te ligar e vou tentar te matar. Aí eu vou tomar meu prejuízo, arriscando ser preso. Não, véio, O caboclo tem que saber conversar, moço. É no canto ouvido. Não, senhor, eu vou te ajudar, você. Não, eu vou te ajudar. E devagarzinho vai, O só. cara te deve dois contos você vai chegar nele. Devagarzinho. Mas, irmão, deixa sem eu te querer aqui, ó. Sem querer o Boné salta a cabeça. Sem querer. O cara ainda vai falar que você é amigo deles. Deixa eu te falar. Tá todo mundo apertado, só. Vamos fazer o seguinte. Vê se você me dá esses dois contos. Me dá 20 de 200. Entendeu? Vai facilitar pra você. quando o cara. <laughs> só que tem dois jeitos. Tem dois caras. Nesse mundo que a gente vive, tem dois caras. Tem o bom e tem o ruim. Tem o bom, o bom de paga e tem o ruim de paga. Tem cara que é pilota mesmo, né, velho? Você cara... conhece? Você consegue, não, que você vai fazer negócio. Tem alguns negócios que você tá fazendo assim, você tá Olha no. Alguém me mês... perguntou se eu conheço. cara Nu! Não. <laughs> não, pelo amor de Deus, eu falo o nome de ninguém. Pode falar o nome de quem? Fala aí. <risos> <risos> é doido, <laughs> é, é, é o que mais tem, né, velho? O que mais tem é o cara fenômeno. Tem um cara que, que, que tá sem dinheiro mesmo, que ele é, ele é bom de paga, mas infelizmente aconteceu coisas com ele que ele tá sem dinheiro mesmo. Mas mesmo assim ele é homem. Mas a arte do catireiro é vender fiado? Não, ué. A arte do catireiro é fazer o negócio de qualquer jeito. Entendeu? Sempre tenta comprar barato mas... É, mais. e sempre tenta comprar barato. Deu lucrinho, meu filho. Manda pra frente. E não tem amor a nada. É só Deus, igual ele. Falando de mim. Eu, é, primeiro é Deus e depois a é minha família. Ele o cara não pega, pega nada. Você Agora... tá com o carro hoje, você fala, fenômeno. Amanhã você já. Tchau. Ó, oh, teve uma vez, ano passado... Que eu fiz um stories, só no mesmo dia, foi 12 volante de uma vez que eu, que eu fui filmando assim. catirava mesmo. Tá feito mesmo, era garantido. Sério mesmo, gostava mesmo. zangado, quando eu não fazia negócio, ficar doido. O que é que a galera mais curte seu na internet? Os bordão, a zoeira ou a catira real mesmo? Ah, velho, eu fico sem entender. Tem muita gente que me pergunta se eu catiro de verdade. E é verdade, eu catiro de verdade. E muitas das Você vezes. Você vive disso. Vivia disso. Hoje, hoje eu tô menos, hoje eu tô mais devagar. Porque hoje você assumiu um outro papel. É, né? porque, tipo, eu não tô dando conta de fazer tudo de uma vez. Porque o, o, o cativeiro, a maioria das vezes, ele tá sentado no cantinho ali, o caboclo acha que tá à toa, tomando um aguainho, uma guainha, um refrigerante. Entendeu? O cara que gosta de pitar igual eu, gosta de pitar um cigarrinho, pintando cigarro, trocando ideia e tal. O cara acha que tá à toa, mas ele não tá à toa, velho. Tá esperando a oportunidade certa, entendeu? Que é igual meu pai falava comigo. Meu pai falava comigo assim, ó. Felipe, você não precisa de sair da porta dessa loja para fazer negócio. Você pode ficar aqui na porta da loja. O que for de ser seu, Deus vai trazer pra você. E o tá feito aqui é garantido. Você pode esperar aqui, que o caboclo vai vir aqui pra morrer na sua mão. Era desde jeito que o papai falava. Aqui os ca... aquelas perguntas, Eu vou falar pra você, pra você ficar feliz. Aí o cara manda assim, ó. Zou, Felipe, não é pra zoar você. É porque não hora é que eu falar a frase, eu me fudo todo. Tá ligado? Aí o cara tá assim, ó. O Felipe que quer o roxa. Aí é eu que tô querendo, tá ligado? <laughs> Só que eu vou falar pra ele, porque eu sei o que, que, que você quer que eu me lasque todo ele aqui. Ele quer roxona, né, não? <laughs> é. Roxona é linguiça, pô. Cara, tira é o fenômeno. É, qual foi a sensação de ver seus vídeos começar a dar visualização? Boa pergunta. Uh, você é doido, é... Só agradecer a Deus mesmo. Não, é que o primeiro virou, você falou, carai, velho. Aí eu olhei e falei... Aí eu, eu sou um garrado com meu irmão, né? Com a minha esposa, aí eu já falo com a minha esposa logo. A minha esposa. Só que a minha esposa sempre com as minhas meninas, né? Ela tá. Aí ela sempre tem que dar atenção para as meninas. Ah, ela não tá. Legal. É. Eu sei como é que é. Mas, mas só que é primeiro. O, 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 é tipo, o primeiro vídeo é tipo. Ah, é só o primeiro, né? Você entendeu? Entendi. Ah, é só o primeiro. Não vai ter isso mais. Aí vira o segundo. É, só que eu sempre fui Mas não que, acorda, não que você acordou e falou assim, ó, a parada é de verdade. Ô, eu acordei quando eu tava com uns 80 mil seguidores assim que eu fui. Tem quantos hoje? Cento e. Acho que. 123, mas é perigoso de hoje pra amanhã, 124 aí. Ô, gente, segue lá o seguidor dele aí, vai lá. Mete ou... o C, moçada, segue o homem com Só é feio, não é bonito igual eu, não. Ah, não, mas ah, tem que ter uma relevância, né? É. Não dá pra ser tudo igual, não. Já pensou, nós dois bonitos, nós três, que você é vai mais bonito. O. Esqueci o nome. Como é que é? jogar jogar não é simpático. jogar é, é, é gente boa. Gente boa. Pensa no menino ferranca. Imagina se vocês fossem bonitos, gente boa e bonito. Não dava. Não dava. Tem que ter o um equilíbrio. Nós não, somos não. fumo. Nós Agora somos, somos bonitos. Sem brincadeira. Você tem que levar o jipão pro menino lá lavar. -se. É mesmo, jogador? vou Levar lá. pro você é 50. Você tem dinheiro. Os Pra outro era 25. Quanto que é a geral ali? É Diograo? de acordo com a cara do cliente. Ele passa ali em mim primeiro. Aí o ele... comercial pro Diogral aqui. Lá onde que tá? São Gabriel, Diogral? São Gabriel. É principal lá, a rua. Tem um monte de principal, São Gabriel. aí ele ou... também é preguiçoso. É porque ele virou artista e vai só assim de vez em quando. quer é, né, Diogral? Não é assim é que, que, é que você é fala? Olha ele, é verdade. Ele acorda meio-dia, é assim, uma verdade. hora. Você não então... quer trabalhar mais, Diogral? Uma vez ou outra eu fico mais colado com ele. Minha mãe até fala pra me morar com ele. <laughs> A mãe de jogar vai morar com o Felipe. É, fala Felipe. Fala. Vai morar com o Felipe. Aqui, ó. Zói, não tem gente que tem um coração maior do que esse cara. Humildade, exemplo. Vocês oh. uh, estão no podcast errado. Né? <laughs> não é desse cara aqui que vocês estão falando, não. Não, humildade é. Olha ah lá a dor. produção dormindo. Olha ah lá você. Vê. Oh, meu Deus do céu. Eu já viu homem feio, mas igual esse tipo aí. Isso é um pedaço de um homem, né? Não veio completo, não. O pai dele tia tinha 15. O é a a essência da vida. O caboclo, o caboclo não perde nada de ser humilde. De saber entrar e saber sair, sem tirar ninguém. Oh, isso é o que eu, que eu penso, Zóia. Que o cara pode ter o melhor carro do mundo. Melhor carro do mundo, melhor casa do mundo. Bom, oh, rapaz, mas se eu tiver o meu dinheirinho pra moer minhas palavras, sujar o cantinho da boca de gordura, o resto é resto. E minha família é bem, minhas meninas tranquilas. Minha patroa? De boa Você é doido, mas. Pra que mais, isso? E é doido que você faça seu trampo, tipo assim. Do que você vive, né? No seu corpo. Para e pensa pra você ver. Para e pensar uma coisa pra você ver. Assim, se, se você morrer agora, você vai levar o quê, moço? Você vai levar o podcast? Não leva. Não leva. Entendeu? Não nada. Então, assim, você tem que dar valor às coisas de agora. As, e, e as pequenas coisas que dá, que é mais, mais alegria, mais felicidade, só. sério mesmo. É doido você ir lá comprar uma naveira eu já tive muitas. Lá comprar uma naveira, uma? Qual a mais braba né, que você já teve? Ai, Lux, mais das novas Ona. Mas durou mil, quanto tempo, viu? sua mão? Durou 15 dias. Eu fui mais, mais aqui, ó. Eu cheguei e falei com os meninos. Ia ter uma cavalgada, meu cavalo é rodar. Você nem sabe o que é isso, né, Zé? Eu sei. Você fica criado com vou. Meu cavalo é rodar, <laughs> zangado mesmo. E meu cavalo entrou, Eu falei com meu irmão, falei com os colegas meus, falei, ó, oh, velho. Eu vou pôr uma Hilux só pra me, só pra me descer lá nessa, lá nessa pista e ver meu cavalo rodar. Eu meti uma caixinha de som ainda lá atrás. Ah, menino, pensa um homem zangado? Era eu. Os outros já falaram, e o homem é brabo, menino <laughs> Menino, devendo até a tampa. <laughs> Mas tava lá. <laughs> Felizmente a vida é essa, né? É o momento, a gente vive de momento. Mas tava lá, azul. Ô, velho, rapaz, não é com o meu cavalo entrou e ganhou, menino. Hiluxona é zero. Isso é doido, moço. <laughs> aos, aos alunos, aos alunos, gente Vou Falar com vocês Aos, a, aos alunos do Catira Tem mais gelinho aqui, pô Porra, velho oh, oh, Como é que você tem a manha de não. fazer a parada? Eu faço todo dia Você quer trabalhar lá no cabaré, velho? Não A toletinha tá fechando, hein Ó oh. Manda aí, Coco Leve, valeu demais Ô, oh, e é 400 reais, filho Pra moer a correia lá Mas que... Se for por menos R$ é 1.700 que eu cobro. Cobro um jurinho, né? Tá mais barato que em, em casa. Lá. Tá mais barato que em casa. Aqui. É. Ó, ó, ó. Entendeu, né, professor? A mato rápido. Lá em é 400 em casa tá mais caro. É, fica mais caro em casa. Fica, não? Aqui, ó. Tem uma loja. Fiz venda dois pneus em setembro. Até hoje nada. Tomei o telefone do cara esses dias. Fiz certo ou errado? É o Alundê, né? não dele, é né? Como é que foi? Ele pede? vendeu os pneus pro cara em setembro. O cara não pagou e foi lá, tomou o telefone do cara. Deixa eu ver se tá certo. Tá... É, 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 é. É e não é, né, coronel? Ó. É, 950 os pneus, virou 2,500. Agora como é que o cara vai ligar pra te falar com você que tem um dinheiro pra pagar? Você levou o telefone. <laughs> Oi. É, velho. Ah, cada Mas um. Mas isso agora. Questão certo. de cobrar. Cada um tem o seu sistema, né? Questão de cobrar. Se você me deve, cada um tem o seu sistema de cobrar. Mas se você for olhar, é arriscado isso, né, rapaz? Porque, sei lá. Eu acho de cobrar do jeito que fez aí. É você arriscado. É doido, você é doido do mesmo. Porque eu não sei como você tomou o telefone. Dá esse telefone aí, caralho, pra pagar. É foda, né? E porque... Agora se o cara fala, não, mano, leva aí, não que eu tiver dinheiro, eu te pago. E tipo assim, né, Zói? Você não conhece o coração de ninguém, né, velho? Verdade. Tipo assim, eu posso chegar no seu aqui e falar, oh, ó, você tá me devendo, eu vou te matar. Mas e. É tipo assim, atrás de serra vem serra, entendeu? Ó, oh, pouco tempo que eu conversei com o Felipe e ele parece um cara humilde. Hum. Humilde, pô, que isso, velho. Cara, Catira, já pegou o gol 16 válvula? Já! Ah, menino, invadiram o prazo aí, plantei promissória mesmo. É mesmo? E o cara tá feliz até hoje? Ele fundiu o motor, voltou pra trás o negócio, só que tipo assim, não voltou, que eu não desfaço negócio. Ele voltou o cara perdendo o que deu, numa boa conversa. Eu conheço um cara que fez isso. E o cara aqui é do Ribeiro. É mesmo? É, o cara aqui do Ribeiro. Não vou falar o nome dele, porque esse cara me deu um cano aí. Eu vou falar o nome... Fora do ar, eu vou saber o nome de todo mundo. Porque, <laughs> porque eu não vou ligar e mas eu sou daqui. <laughs> Aí eu vou roer. Na hora que eu passar pé do cara na roça, eu vou fazer assim, ó. E catireira é danado. Tem cara que, com certeza, tem. Você catira com mulher também? Tem mulher catireira? Ah. Ou menos? Já catirei com uma zangada, mas zangada. Menino! Já catirei com uma zangada. A colou lá em casa, lá e comprou um palho na né, minha mão, um chinesinho, e falou comigo, ó, tal. É tipo. Uma semana eu vou te pagar você. Chegou no dia, a mulher encostou mesmo o cobre. E pagou mesmo. E mandava vídeo de cavalo para mim. E põe esse cavalo na minha mão. Eu falava com ela, cavalo carrapado, pô, não põe não. Que Deus abençoe você. Pulava fora dela. Aí acabou que eu e ela entrou em. contenda, né? Catiralmente falando. Tipo, ela veio requerer. Devolução De do, do produto e. Eu não sei. tem ter. isso, velho? Dá muito retorno. Oh, sabe por que que, que que eu adiri? Eu adiri. Não sei, eu não sei falar direito, sou meio da roça. Aderi oh. essa. Aí ficou bom, hein? Essa, é, você viu? É, é. Diferenciado. Uhum. Esse negócio que eu falo, garantia até na curva. E, e assim, isso é real. Eu anunciava um, um, um carro, uma moto, ou um telefone no LX lá. Aí eu anunciava a parada, aí o cara vinha ver. Aí o que, que eu fazia? Eu podia ter, um exemplo, 30 carros lá na porta da loja. Eu pegava, guardava tudo, deixava só aquele carro que o cara ia vir ver. E falava, aí ele vinha e falava, ô, o cara olha o carro todo, aí eu tô fazendo aquela propaganda. Esse carro aqui era da minha mãe, isso. Esse carro aqui. De aqui, garagem, é... Ah, é só pra ir no shopping. Isso aqui é trifenômio no mundo, só. Entendeu? Quem colocou a polpa aqui foi só a mamãe. Nunca nem acelerou. Entendeu? Só a mãe nem dirige me dirige, minha mãe corta na alta, ver, ah, né? Ah, minha filha, eu dá um grau de hornet, você não acredita. <laughs> Aí vai escutando. Vamos supor lá. Um exemplo, um gol parado lá. Comprador de gol de palha, meu filho, ele sabe o preço. Sabe, ele sabe tudo o carro, véio. Sabe quanto que custa um para-choque? Eu nem gostava de mexer com gol e palho, falar que isso é verdade. Eu já gostava de mexer, assim, com, sei lá, com Corolla. Apesar de que Corolla, o cliente de Corolla é exigente. É o Honda, Honda, Honda também. Não, não, o Honda é os carinha mais novo, entendeu? Botou uma Cor roda e cravou no chão, os meninos tá entrando igual broca. Ó, <laughs> oh, tô falando com você. Corolla é de tiozão, né, velho? É minha cara. Mas corolinha é. Chave. É o que eu falei que eu sei, que você tem cara de cagão. Mas eu. Mas... Não, que você. Não tô, é assim que você. Ah, eu vou levar no mecânico, vou subir, né? Pra subir aí, vou, né, no elevador. O cara falou isso comigo, eu falou, patrão, vai comprar outro, só que nem o meu que você vai comprar, não. O meu pode estar zero, eu não tenho paciência com os um negócio desse. Entendi. Entendeu? Aí vai escutando, como é que eu fazia? Quando era cliente final, não sendo cativeiro, aí você tem que aguentar o caboclo mesmo, leve no mecânico, entendeu? Eu falava. Ah, não, tem um jeito de negociar? Nem bebia. Um... Acabou. Você um bebe? Jeito... Não, nem água. É, <laughs> tem, um de, tem um jeito de negociar com o catireiro é. e com o consumidor final. Algum é com o catireiro você para mandar e tomar naquele lugar, rasga o trem mesmo. No... Ele tá nem aí. Se falar que tem leilão que é compra mesmo, ele entra igual broca. Com o leilão é que apaixona mais Nossa ainda. senhora, falta beijar na boca, fazer amor. É desse jeito que funciona. Agora, com cliente particular, não. É todo. Entendeu? Isso eu acabou falar assim. Ah, Felipe, que isso é só você. Mentira. É todo mundo. É logístico. vou ficar falando isso, não, né? O cara faz isso aí mesmo Aí o caboclo vai Olhou o carro lá Certo? o patrão, o cara já me pergunta Mas por que que você tá vendendo o carro? Não sei por que, velho Vamos supor, olha, você vai comprar um carro na minha mão que é agora Por que, que você vai me perguntar por que, que eu tô vendendo o carro? Se eu tô vendendo o carro é porque eu tô precisando do dinheiro Eu quero dinheiro, você concorda? Concordo. Aí, o caboclo vem com aquela que a pergunta Mas por que, que você tá vendendo o carro sendo que ele era da sua mãe Sendo que ele é tão novo meu patrão, que eu tô precisando cobra cobre, só que você não pode falar isso, né? Aí eu falo, não, porque eu tô mexendo com obra, tô devendo depósito, eu vou pegar esse dinheiro aqui, vou comprar ali agora o material, vou pagar o depósito que eu tô devendo. Aí eu fazia essas artimanhas. aí. Sempre eu. Tem que ter uma, uma frase. Entendeu? Sempre, sempre fazendo isso. Aqui, ó, qual foi o menor investimento com maior retorno, Catira? Ah, velho, é muito negócio, mas. Tinha um amigo meu. Ele, ele é dono de agência, vamos um zangado mesmo, bruto no cobre. E ele sempre fazia negócio, tipo assim, ele pegava os carrinhos de repasse, aí ele sempre me ligava, ô, oh, Felipe tem uns carrinhos aqui e tal. Aí eu ia lá e buscava quatro, cinco carros na mão dele, no precinho mesmo, sabe? Aquele de irmão mesmo. Aí você pegava e... Aí eu mandava o pico pra ele, ou então na sacola, ele não gostava muito na sacola, não. Ele não gostava quando eu mandava na sacola, né? Ele gostava do pico. Quando encostava o pique, ia ficar satisfeito. Aí eu mandava na sacola para ele, eu botava para contar ele. Ah, de outro cara tipo assim, o carro que estava na agência para vender. Se o cara compra um carro, o carro, o é cara faz nova aí com o prêmio, né? Sempre, tipo, era. Na época era 12 mil. 12 mil, eu comprei três carros aí na mão dele. E tipo assim, vamos supor um exemplo. Eu, eu fazia nos três carros, tipo, 35, 40. Tipo isso, entendeu? E vendia muito. Preço muito bom. Mas o, o giro era bom, né? Pra ele, né? Não, tipo, porque eu não posso falar o segredo, mas que ele Sim. fazia. Sim. Não, não posso falar, mas. Não, não, tipo, era dá Depois eu, eu vou ficar sabendo. Você quer ter mais filhos? Como é que chama a sua esposa? Scarlett. Ah, tá. não, não. Senão eu achei que tá você quer ter mais filhos. Não. Ah, se, assim. Tudo é na vontade de Deus, né, Zóia? Se mas Deus isso falar programado, que. É programado, não. Não, se Deus falar seu assim, oh, Felipe, você vai ter 10, mas não eu vou ter 10. Programado. Dez. Não. Tem fenômeno no mundo. <laughs> Cara, já dá um seu demais aqui. Aqui, ó. Qual foi seu maior aprendizado? Isso é legal. Foi 2022, ano passado agora. Que tipo, minha menina nasceu, passou aqui, tipo, 15 dias eu surtei, sabe? Tipo, perdi as paradas financeiramente falando, que a minha família. Ficou, o bem mais valioso é Deus e minha família. Então ficou. E. E tipo assim. Aí na hora que eu comecei a, a engatar com o Instagram, começou a dar certo e tal. Eu já tava com um seguidor bom e tal, indo devagarzinho. Nós já tava até trocando ideias, velho. Ah, aí é. papai vai. Assim, que era. Meu. Que tu, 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 era minha sou... vida, o cara, entendeu? Tipo se, velho, seu trampo indo, tá ligado? Você fala, nu, agora tá, tá quente. Ô, ô, ô Zóia, e sabe assim, hoje o hoje gol tava lá no Ceasa e veio muito seguidor, sabe? eu Como eu tava sozinho, eu queria até tirar uma foto melhor com os caras. Tirei foto dentro uhum. da Judite. Dentro uhum. da Judite Bom, Tirei foto tudo que tem jeito, velho. O seguidor vinha eu tirando foto e tal. E eu vindo embora, eu falei até com meu minha patroa. Eu falei, não, amor, é, tô vontade de chorar, velho. Aí a minha patroa perguntou, mas por que? Você tá triste? Não, porque eu queria que meu pai tivesse aqui pra ver, velho. Ver a parada acontecendo, entendeu? Porque ele acreditava em mim, ele falava comigo, Felipe, eu acredito no Cesso. O angados ele falava comigo. E aí, já que deve chorar, já que o papai era fernando. Não, mas é, é bom pra para fora, né? É, cadê, cadê a Jandira? Não, Jandira, sim... Eu, pô, eu lá no, na praia, eu vestindo de Jandira, véio, parando aquela parada e todo mundo querendo tirar foto comigo, eu vestido de mulher e o pau quebrando. Você é do Jandira, João Vitor? Tem pouco que não faço de Jandira, velho. Jandira é tipo um personagem que eu criei, minha irmã, entendeu? Aqui, ó. É mesmo? Era minha irmã, que era doidona, pegava geral, morhava correr mesmo, assim, do nada. <laughs> aqui, ó. Pergunta: você vai dar lucro pra mecânico, não? Ah, eu não sou muito chegado, não, velho. Isso é uma coisa que, que eu aprendi. O papai falava que não podia. Comprei um carro, ô Zói, Comprou o um carro. Você não tem que ficar gastando dinheiro, nem, não, velho. Porque tudo que você gastar é menos no seu lucro, entendeu? Então você não tem que ficar gastando. Qualquer coisa. Um telefone, um carro, um, um ouro, qualquer coisa, uma, uma joia. Você não tem que ficar gastando dinheiro, velho. Se você gastar, você tá tomando prejuízo. Ó, oh, essa pergunta é minha. Depois eu vou ler mais umas aqui. Mas algum aumento, assim, com. com, com das caatingas. catirei Cartilha não volta atrás. Mas tem hora que você dá uma tremida, você fala, caralho. Oh, rapaz, não, não. Você perguntou o um negócio da Manta. Uhum. Você perguntou essa aí, agora eu vou te falar. Eu fiz uma, meu pai parou de conversar comigo. Um mês, e ficou sem conversar comigo. que meu pai era tipo meu professor, entendeu? Uhum. Meu pai tava ali, ó. Seu pai era catireiro? Zangado, meu. Meu pai já pegou uma Kombi 5.000. mil. Saiu de fazenda depois, no final. Uma Kombi 5.000. mil. Meu irmão tá de prova aí. Meu pai era zangado, só. não tinha igual. Ele deu não, moza mano. no galpão? Era um homem fenômeno, rasgador mesmo. Deu tá feito com ele, não voltava. E eu vou falar com você, se não fosse para matar, ele não fazia o um negócio. Tinha que respeitar, o homem era respeitado mesmo. <laughs> doideira, hein? Não, eu, eu sou fã dele, assim... É Tem ele vai é com cinco contos? E quem conhece sabe que é verdade. Assim, eu fiz uma, que ficou um mês sem conversar comigo. Eu tinha um Land Rover Evoque 2013... Assim, fenômeno mais ou menos, bonita, porque Land Rover é sofrida, tem é, que estraga o Land Rover é carro de, de, de luxo, de... de, de... tipo aquele carequinho ele apanhou, entendeu? Pra pegar uma mulher, tá. o racha fraca, salvar a vida dele, só que naquele é. ele ele fudeu ela mais ainda. Não, e tipo assim, pensa num carro assim. É nadar com a âncora. Não, nada, é. contra maré, nada contra uma maréia, nada contra uma maréia, eu apanho, eu não apanho. Nada contra. Nada contra, mas, mas é tipo quero. uma maréia maré do futuro, tá ligado? Sim. Não, é uma maré de rico, né? É, entendeu? E você põe, você tem que pôr na sacola mesmo, meu filho, pro trem encostar, pra bicho encostar na sua porta. É dinheiro mesmo, vai pôr um dinheiro. Quanto, quanto mais o cara tem história da, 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 da Land Rover, mais, mais sacolas tem que encher. Nossa, você tá doido isso. É Bom, eu... A Land Rover. Você fala assim, ah, com Pedro. Você falar que foi de MC de funk, dobra. Não é a minha, foi. Não vou falar o nome, é a minha, foi. Aí dobrou. Se é, é desse no mínimo 150 Era 150 conto. Ah, eu tô falando. Assim, mas era assim. Nossa, mãe do céu, véio. Quando eu ia fazer um stories no painel dela, eu já pulava, senhora assim, era meio. Hoje não, hoje eu rasgo mesmo. Se tiver com luz de injeção acesa, é que eu gosto mesmo. <laughs> é, o carro tem que um problema pra mim Tem que acender a luz é, Se não tiver nada, eu fico triste Eu gosto desse sem gasolina Alguma coisa tem que ter que Pra acendi, não ficar preocupado Eu é o que você pensava Da lã de rua? É Tô quebrado Sabe? O rapaz que aqui é bicho ali su, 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 Suca o boca, não firmar o pé, quebra Só de passar na porta suca... se Passar na porta do mecânico Chama né? Não, e eu vou te falar uma coisa né? Qualquer mecânico que mexe nosso É um ou outro É um ou outro a minha ele não quer mexer, né? A minha acendia tudo eu lembro que eu parei na porta do oficina. Mas não, quando você pegou, não acendia nada? Não acendia nada. Quando depois eu fui pegar começou a acender? Oi? Quando foi começou a acender? Uma 30. semana depois. <laughs> eu fiquei com ela quatro meses. <laughs> Ô, velho. Eu vou falar que você dando rolé rolê nela chorando de alegria, agradecendo a Deus. Na hora que você pegou. É, na hora que eu vendi, eu agradeci a Deus cem vezes mais. <laughs> Meu Deus, obrigado, senhor. E eu vendi o trem no cobre mesmo, assim, ó. Você tá dando. Você, você, é você pegou o cara. Pegou o Você achou na internet? O cara encostrou em mim pra comprar? É. Não, Não eu você já tava catirando a com o outro. Tava ou você a com ela. Outro. Quando eu comprei, hum. aí eu dei uma van, voltei um cara do cara no pelando, na sacola. E um cara de prestação. Que catireiro é assim. E, e seu pai? Não, meu pai, satisfeito. Ah. Falou nada. Aí ah, eu vou contar você, quando eu fui vender a bicha, aí eu fui. Mas por que, que seu pai ficou com raiva? Tá escutando. Fiquei com ela quatro meses, de boa. Catirando, que eu tinha muito, muitas outras coisas e tal, com muitas outras coisas. Catirando outras coisas e ela... Tirei para uso, um exemplo. Porque catireiro é assim. Nossa, essa aí eu tirei para uso. O catireiro fala é assim. Tirei para uso. Você não vende não, eu tirei para uso. Até chega uma oferta. Não, ele né? anda três dias. Eu já não aguenta mais pôr gasolina que o trem bebe. É 3.0, né? Aí... Aí eu coloquei... Aí veio um catireiro lá do da Rádio Agabalha. Um homem zangado, não tá feito, menino. Eu vou falar com vocês, eu o Catireiro inteligente, é sabe comer o cara pelas beiradas. Ele encostou lá na loja 11 horas da manhã. Tava eu, primeiro é Deus e depois era eu lá dentro daquela loja. Papai e mamãe estavam pra roça, meu irmão trabalhando. Minha esposa, dentro de casa, nós morávamos em outro bairro, e ele encostou lá. Espera aí, aqui, ó. Você falou que eu sou imperativo, eu sou imperativo. Eu ia ser curioso. Eu tô, o cara falou: porque eu não tô deixando você falar, porque o, seu pai ficou com raiva. Você mas... tinha Faustão, né, velho? É isso aí. A ideia é essa. Por quê? Você prende a audiência. O cara não entendeu até agora o jogo. Se for só você contar a história, eu vou deixar sentado aqui e sair <laughs> Não é, não é? <laughs> Aí, Zóia. Aí o, o. Tá, esqueci, pô. Aí ela andou <laughs> parada lá e tal. Tá, o cara veio 11 horas. Aí o cara, eu não esqueço disso, velho. Nunca mais, porque essa foi aprendizado mesmo. Essa foi aprendizado mesmo. O cara chegou e falou: seu Felipe, vou comprar um queijo. E eu sou doente com queijo. Queijo, café e uma Coca-Cola gelada. E foi, foi lá e colocou a Coca na, em cima do caixa, o queijo, abriu e partiu, Nossa, comendo e bater papo bom mesmo, de catira. Ah, que eu fiz isso, que eu fiz aquilo. Ficou até seis horas da tarde. Quando deu as cinco horas, ele mandou uma proposta. Eu vou te dar você uma frontier, uma Nissan frontier. Acho que era 2008 Nunca vi vazar óleo tanto na minha vida Na minha vida Que até hoje na porta da minha casa tem óleo Vou dar o você essa Frontier Vou dar você um Saveiro de leilão Mas é fenômeno Eu falei, leilão tá comigo É eu mesmo Tô dentro Vou voltar você ser... Vou dar você mais uma FAN 160 E vou voltar você tanto na sacola aqui Tipo uns 10 mil Pago o Alan de Hove Aí eu Tá feio também Pode levar só que aí é que eu meti É, que é o um negócio dos vídeos que eu falo ó, que tá feito. Sempre tem um negócio, um rebarbarbinho Ah, não tem garantia, tem isso, tem aqui, entendeu? Nós é que o metil tá feito no peito dele e já tava levando a bicha embora e virou e falou: ó, só que essa saveira eu só vou conseguir te entregar ela daqui dois meses. Eu falei, por quê? Não, porque tá montando. Eu comprei ela no leilão e tá montando. Eu falei, não, meu patrão. Eu pego o carro, eu vivo é disso. O carro tem que estar tá aqui pra me vender amanhã. Não, você me dá uns 15 dias, entendeu, Zóia? Aí largou o carro lá. Vai escutando. Fizemos o um negócio. Passou. O negócio não tava ruim para mim. O negócio tava fenômeno. Só quando foi, no outro dia, eu deixei a caminhonete dormir lá, eu nem mexi nela. A, essa Nissan Frontier. É lixo de caminhonete, menino. <laughs> Nossa Senhora. Só de lembrar, ela não tá chorar. Era a é da Maroc, no... Aí ela parada lá na porta. Deixei ela lá, não mexi. E no... o óleo. Você é doido, minha filha. No outro dia eu fui peguei ela te tipo, parada lá, aí meu pai sempre malandreado das ideias, meu pai chegou, abriu a loja aí eu abri a loja, aí tá, eu e ele lá aí ele, aí Felipe o chão tá, o que que é aquilo ali? Eu falei, ó pai, aí eu desci o carro parei tipo, tipo, tava tipo parado assim, eu parei de frente pra loja mesmo torcendo pra aquela cá não, mas era rio, lá. sabe, rio de de óleo mesmo, aí meu pai Felipe do céu, você morreu mesmo ele falou, é pai, morreu, vai parar no canto da cama peguei ele aí, no mecânico, 16 mil pra fazer o motor dela Ficou. Aí eu voltei. Chamei o cara, só que não para desfazer. Ô oh, velho, o carro aqui tá fundindo o motor e tal, e bota mecânico para conversar com ele e tal. Aí ele, ô oh, mano, o negócio foi feito, é feio. Você é homem ou é homem? Falei, não, eu sou homem. Mas vamos fazer outro negócio. Aí que eu entrei mesmo, eu entrei, que o negócio não tava ruim, mesmo eu fazendo motor. Entendeu? Tipo assim, nós estávamos Tipo assim, o meu lucro era o motor, um por 16 mil. O meu lucro era aquele. Se eu fizesse o motor, eu tava empatado com ele, ou ele. Entendeu? O carão de roupa também era um caco, velho. Era problema, na certa. É comprou, é problema. É comprou. E... Carão se não for zero. Não, essa que eu tinha era encosta. eu tanto que eu vendi ela depois, depois de muito tempo, depois dessa história toda. Eu vendi ela e o cara gastou 12 mil nela e ela ficou um caco. <laughs> A realidade é dita. <laughs> pra ela ficar ruim, ela tinha que melhorar muito. É, mas antes disso, antes disso, aí eu fui lá, chamei o cara, aí ele. Ah, menina, aí me pegou eu, vou e, e tipo assim, três dias depois eu ia pra praia, e eu queria minha lã de de volta, mesmo que eu achava, eu achava que ela não aguentava nem na praia, eu achava. E a, a frontinha não aguentava menos aí, como falei, o falei, ô patrão, essa caminhonete aguenta na praia? Ele falou assim, aguenta não, mas foi de um motor que você meio caminho. Eu falei, ah, força vou meter o pé nesse trem mesmo. Aí na alugamos um carro, que alugar caso, da alugamento pros outros, eu vou meter o pé nesse trem aqui. Ah, vai no carrinho não, não, tem essa caminhonete, eu vou de caminhonete aí. E tipo assim, cheio de carrinho popular, Vector e tal, beleza. Os carrinhos fenômenos pra vender, o um Ninho. Sempre tem, né? Menino, zóia, esse cara encosta numa Mercedes CLA 500, 512, 512? 512 ou 515 cavalos. Que cavacou na esquina lá, a espinha do homem até tem. Porque um homem que gosta de carro fica doido, isso eu falei, nossa, mãe do céu. Chegou um homem mesmo, zangado. Aquele então, ele parou com a bicha lá, moça, a grade da, da frente da Mercedes era 10 mil. Já tava quebrada. E eu não sabia, <laughs> velho. Eu dei ele. Voltou o negócio. Ele chegou e vai mandando proposta. Eu emocionei no carro dele. E eu ia doido pra ir pra praia, né, velho? Que eu falo que sempre, um homem que vai fazer negócio não pode emocionar. Você não pode deixar o caboclo entrar na sua mente. Você tem que ficar firme. Entendeu? Mesmo que você ficou doido. Eu, esse celular seu, eu fiquei doido com ele. Mas não vá nada. Tem que falar com você que não vá nada. Você ficar até triste, até chorar. Falar, não, que ferido, não vá nada. O homem vá vagabundo. Entendeu? Um monte de defeito. Botar defeito mesmo. Aí encostou a bicha, menino. E do que deu a cavacada e entrou no meu emocional, só. Atrapalhou eu. É que acelerou. O eu, último gás da Mercedes também. Atrapalhou ele... eu. Eu entrei lá, olhei. Falei, Nossa, céu, o que, que, que é isso? <laughs> Nunca nem andei, velho. E é diferenciado. Ah, quatro lugares só, aquela cupê. Você nem que fala aquilo. Nunca tinha andado naquilo, não, moço. O negócio era roça mesmo. Montei na bicha daquela, dei uma volta com ele no bairro. Mas que você o volante encosta para você andar. Eu falei, uh, aqui é de e respeito. E o banco? Meu. O banco te abraça, né? Bota a foto, uma lamideira tá tatu pra você beber, ué. Pensa no carro, só. So. Aí eu falei, doido pra ir pra praia, né, velho? Eu tava com um cobrinho, né? Aí eu falei com ele, velho. Aí ele falou comigo, senhor Felipe. Faz assim que você apanhar a Mercedes, so. vamos voltar o um negócio todinho aqui. Você vai me... eu, vou te... eu vou te dar a Mercedes, você vai me dar a Land Rover. Esse Vectra GT seu aí. Vectra, fenômeno. Vamos pôr aí, 23 de tabela. 25 25 Esse Vector GTI e 5 mil na sacola. Falei, tá feito, meu patrão. Consumo que esses raio caminhonete vazando óleo, saveiro que eu ia ter só daqui dois meses. tio tá feito no peito dele. Só que eu quebrei sem saber ué. quem que compra uma Mercedes 2008, 200 mil real. Né? 200 158 mil quem que compra. O cara que compra a Mercedes, com certeza, de 158 mil toda hora, nova, velha, não compra não, moço. Eu entrei para dentro daquele trem, fui pra praia, chegou lá, estourou o radiador comigo, 12 mil, só o radiador, pra colar aí, 12 mil. Menino, eu voltei da praia, meu pai, cheguei assim, ô oh, pai, bença, bença pai, pai, ô oh, mãe, o que foi com o pai? Ele não conversa com você mais, não, senhor. Aí meu pai chegou em mim <laughs> e falou comigo, seu Felipe. Essa Mercedes 2008 que você comprou aí é o último estágio do catireiro, senhor. Você tá quebrado, você tá moído, senhor. Você não tem direito de conversar comigo mais, não. Ah, menino! Eu fui no mundo, voltei no outro, senhor. Eu vim com mais sua mãe. Não conversa com você mais, não. Ele falou comigo. Com... <laughs> Viu um cara do Ribeiro aqui, ó. Viu um cara do Ribeiro aqui. Queria trocar a Mercedes numa casa comigo aqui, uma casa germinada. Aí eu meti o taffeito tá dentro né, na hora, falei, fiquei rico, Comprei uma casa, tá bom demais. A casa até tá na beira do rio ali, onde dá uma catininha de cocô. Aí eu fui que atirei, fui que atirei com, ia que atirar com ele. Nossa. É não, não, mas é tem uma aí pra baixo aí como Mas então é a realidade, lugar Não é, não é mesmo. mentira. Não é culpa do povo, é não, o meio é mesmo. é tipo um peito comunitário, né? Aí Beleza. Fui lá ver a casa. Fechado é pra caralho. Vi a casa, gradei da casa. Tal, beleza E a que cheiro? Você me perguntou. E esse cheiro diferente? Ita, caçante, que caçando cheiro? Tu chamar Mercedes desse, caçando cheiro? Tá lambia, se fosse cocô, tá lambia. Quando o cara tira a boca, acabou que tem que beijar na boca, fazer a mãe no meio da rua, só com clientes cliente. fica é feliz, velho. Aí, beleza. Fiquei todo felizão, Zói. Quando chegou, no outro dia, o cara falou assim, oh, velho, se fosse a Land olha pra você ver, Zói. se fosse a Land Rover, sozinha, eu tinha feito com você. Mas nessa Mercedes, velho, eu não troco. Acabou comigo, eu falei, mas por que você não troca? Você é doido, é um carro custa 40 mil acima da, da, da Land Rover, você não faz negócio comigo? Mas seu carro tem leilão. Eu falei, opa! Ah, menino. O cara falou comigo que não tinha leilão. Aí eu liguei nele, né, zangado, meio caçambriga mesmo, nervoso, brutão. Sabe aqueles homens de roça zangado? Opa, oh, trouxe você me vendeu um carro de leilão, fui vender aqui agora. Sabe? Caçambriga com o cara. Aí ele virou pra mim. O cara tirando zangado. Só. Ligou pra ele é bom também. Fenômeno, sou homem zangado. Ele falou comigo, seu patrão, não adianta você me xingar, não, senhor. Eu não brinco com você, não, Felipe. Se pode for caçar briga comigo, eu desço aí agora. Com as suas mercadorias que você me deu, mas eu não brinco com você, não, senhor. Claro, eu tô dando lucro pra ele vai brigar comigo. <laughs> Botanei rico, ué. É que chegou aí. <laughs> Cavacou eu, não foi, não? Acabaco. Meu pai não conversava comigo, não, senhor. Aí você Se passava para seu pai e virava a Aí foi e parou lá, calão de roupa. Menino, eu lembro dessa história, dava até até comer a carne. Aí foi, parou lá com a de Rovo, parou com a mesma mercadoria. Chegou ali em mim e falou comigo, seu Felipe, tá, suas, suas mercadorias estão tá aqui, a Mercedes está aqui. A Mercedes era dele, porque foi dele. Eu falei, só velho, não quero briga, não quero nada, só Só quero meu dinheiro de volta e meus carros de volta, só. Aí ele falou assim: não, só, não adianta você brigar. Eu xinganei enganei palavrão. E, e eu vou. Ah, entendeu? E ele? Só que, tipo assim, isso também, eu não tava nervoso, era tudo e, marketing é, é, está meu até. também, entendeu? Pra ele brigar tipo, ah, eu vou fazer negócio que esse homem tá enchendo meu saco. Você entendeu? Uhum. Não é que eu queria brigar mesmo, tudo é marketing. Uhum. Aí ele veio e tal, Felipe, não adianta você brigar comigo, só. deixa eu falar com você. Tudo se resolve, senhor. Tudo tem um preço: 20 mil, só as mercadorias tá aqui, senhor. Tô levando minha Mercedes embora. Eu falei, que isso? E meu pai sem conversar comigo, eu sentado aqui na porta da loja, uhum. e eles conversando aqui, meu pai olhou para mim e falou seu assim, Felipe. Aí meu pai só falou assim, Felipe, oferece ele 3 mil pelando aí na sacola, vai sumidas aqui nunca mais vai aparecer. Aí eu falei, ô patrão, você quer dois mil na sacola? Aí ele tá feito, largou a chave dos carros, dei dois mil de arrependimento. E ele não me devolveu o meu dinheiro que eu dei de volta. Foi, não sei se foi cinco ou se foi oito na época. Mas acho que foi. Tipo, eu perdi uns 10 conto de arrependimento. Tipo, ele não me devolveu o dinheiro, me devolveu Alan de rouve e o Vectra, e foi isso. Foi pra desfazer o negócio. Pra é. desfazer o negócio. Foi manta mesmo. Meu pai falou comigo. isso. Assim. Aí meu pai voltou a conversar comigo. O melhor negócio que você fez na sua vida foi esse agora, senhor. Você tá quebrado, agora você aprumou de novo. Você pagou pra aprumar. Não, não adianta, senhor. A gente toma. E, tipo assim, a manta você vai aprendendo, entendeu? Quando você toma manta, um você aprende, senhor. Esse cara me pega desse jeito, mas não pega. O pessoal tá doido. Viu? Deixa terminar. Gente, vai terminar todas as histórias. Só que. Sai contando direto e termina com 30 minutos. É, cara, Aí é acabou muita o podcast, coisa, é muita, muita coisa. coisa. Aí tem que é, seguir lá pra me contar mais, né? É, tem que seguir lá, segue lá e isso aqui vai dar um cortezão. Nós vamos dividir em três etapas. alô Fechou? Nós vamos dividir em três etapas. Eu não tô sentindo o corpo, eu tô chumbado até a tampa da bigorna. <risos> <risos> é, aqui, você já fez alguma cartilha com digital influente? influente? influente Influente? Influente. Você já fez alguma cartilha com esses influencia aí. Ou você edita é ou é não é ó, eu sou só podcast. Na verdade, eu sou tudo aí, né? Tipo, eu sou youtuber. Caro de programas, não, Eu já fiz. Já fez. Só que eu estava pagando pouco, né? Vai ser a boa mesmo. De você já viu depois que abriu o linfãs alguma menina vendendo bolo no pote? Ah, o que é questão de linfãs, <laughs> velho? no pote ah, do Olimfans, Ó, não véio. tem bolo no pote. Infãs, velho. Que que é, Olimfans, que que é Olimfans, Sabe? Olimfans é o mesmo Eu sou um cara casado, mesmo que isso não. Véio. Sabe aquele pessoal que vendia Yakut na rua? Sumiu tudo. Eu tinha uma parada de geladinho que, que disse que a polícia proibiu. Por isso não, não deixou mais vender. Não, Lendê. tá tudo na internet vendendo conteúdo. É. Pode ir lá procurar que vocês vão ver. a toletim. Isso aí. Entendi. Pega 400 conto é. e o pau quebra. Pau quebra, só que não tem nem que fazer por 5, por 10. Uai! Chupa toletim é maior correr, né? Na infância não Ah, entendi. Ah, na você Mas paga? Paga, Paga vai, pra ver. Então vamos fazer esses vídeos, então meu filho. O negócio é ganhar o cobre. Na olifância é só aquecimento e manual. <risos> é, é. <risos> Vou falar um negócio desse catuletinho. Uma manhã corria minha zangada, metralhadora alemã. Faz um seu, de umas fotos suas. Né? Não imaginou? Fica tirão? <laughs> Aqui eu tô com a Hilux em quê? Com a falo que você desfez o negócio da Hilux, ó. Como você Highlux você da Hilux? Tinha um não, da eu não desfiz do... negócio, não. Eu não sou desfazendo. Eu, fiz, eu, eu, eu tô contando esse caso que eu desfazia. Esse aqui. Mas eu sou desfazendo. Não negócio, não. Isso, não. E eu paguei. E eu paguei o preço pra me desfazer o um negócio. E foi 10 mil. vai ser é de boa. Aí na hora. E voltou. 30 dias. Foi comigo. Viu? O melhor negócio que você fez na sua vida foi esse, filho. Foi hoje. Só que depois, ano passado, ele falou comigo que eu fiz isso de novo. Que eu vendi uma casa. Deus abençoe o Vamos morrer esse assunto. Aí. <laughs> Mas a Hilux, velho. Hilux, eu comprei essa Hilux. Eu dei uma CB1000, a Hilux o cara tá perguntando, é a Hilux que eu falei que era mais top que eu já, que eu já tive? Eu dei uma CB1000, dei um cara 50 mil pelando e voltei o cara nas prestações de 10 mil por mês. Nossa, mãe, então, olha que você vê 10 mil por mês é demais, menino, Acabou que tem que trabalhar mesmo. Aí, passou 15 dias, eu tava, depois da cavalgada, eu voltei. O cara chegou lá em casa. Falou comigo assim, ô Felipe, quanto você quer na Hilux? Aí a tabela dela era 138. Aí eu falei, 150. A tabela dela, tipo, como é tá com os rodão, brancona? Falei, fenômeno, muita diferença a 2018. Zangada no planeta Terra, só que só que ela tinha um defeito. Só. Era freque. Não, não, é, não era diesel, Nossa, se, se você não desligar no posto, não enche o tanque, não. Entendeu? Caminhonete tem que ser diesel. Freque é só aparência. Mas quem não sabe, nós passa batida assim mesmo, né? Beleza. Quem gosta de viver de ilusão. E o cara fala, aproveita que o álcool tá barato. Aí é, entra assim mais ainda. Entra, é que você entra igual broca e ele mesmo. E dá três por, por um. Aí ah, eu pensei nesse tudo aí que nós estamos conversando aqui agora. Ele chegou em mim e falou, Felipe, quer 130 na sacola nela? E ele me vendeu. Eu dei ele uma CB mil, 50 e uma prestação de 10. Vamos um pouco que eu dei a ele aí, tipo, 30 mil a mais. Só que no prazo, prazão. Entendeu? E ele chegou e me pagou nela. 130 na sacola. Aí, por um lado, eu perdi 30 mil, mas por um lado ele me pagou pelando. Eu não tinha 130 mil pelando. Em dinheiro, em espécie, o piquezão encostando na conta quente. Mas tem uns caras que dá noção umas matadas também. Se o cara tiver grana, ele matou o seu, Se o cara tiver capital de giro Mas agora o giro, eu vou te explicar. Hein? Vou te explicar uma coisa que eu sempre falo lá no meu Instagram. Sempre falo. O caboclo que tá trabalhando forgado, quem tem dinheiro faz dinheiro. Vamos supor, ó, você tá aqui, você tem, sei lá. 50 mil sobrando aí. Aí você chega. Você sempre, você sempre vai fazer bom negócio, velho. Agora o cara que tá trabalhando apertado, ele só vai fazer mau negócio. Porque encostou o piquezão na sacola, na ele entra pra dentro, velho. O cara fala, você tá vendendo negócio por 12, o cara falou, por supor, 8 na sacola. Esse copo aqui, ó, eu paguei. Vamos supor que eu paguei 10 esse copo. Você chegou e ofereceu 6 no pelando, no. Eu tô apertado, tô devendo ali, ó. E mostrou pra você ainda? Você entendeu? Eu vou vender, velho. O, o caboclo tem que pôr na cabeça dele, ele tem que trabalhar forgado. Trabalhou apertado, ele vai passar colas. A minha perguntou aqui: seu cabaré tá contratando? Aí eu tenho que ver com a toletinha. Quantas vezes você molha a correia por semana? Ô, velho, eu tenho uma, uma regra que é o seguinte: o homem zangado, o homem ferranca mesmo, no mínimo seis. O homem tem que molhar a correia mesmo, zangado. No, no mínimo, seu, no seu caso. Eu é 12. <laughs> mas que o pau quebra mesmo. De onde você tira a ideia os vídeos? Ele já falou, mas repete aí pra galera. Mas é, é a realidade, velho. Os caras falam assim, ó, Zóio. Carro. Ah, você vende os carros caros demais. Vai comprar um carro no, no, vai comprar um carro no banco, Zóio? Quanto você paga de juros aí? Nossa, 2K. Entendeu? Então assim, se o cara, os caras faz as contas das promissórias, dos bagulhos que eu pego e tal. Mas, ah, você ganhou tanto. Mas vai comprar no banco, velho. Igual essa semana Não vou falar Essa semana eu fiz uma catirinha aqui Que foi doido Boa, eu pra lá <laughs> Então da Já pegou blazer? Perguntou aqui Não Tumulto não Quem faz milagre é só Deus O último que você morreu Que você falou assim Que não quer ver nem É, é a Land Rover A Land Rover passa do outro lado Você atravessa a rua? Não Land Rover Assim Não, tô, não gente Não tô falando mal não Mas maréia ah não, maré não. Sabe, sabe? Já tive duas, sofri. Uma eu sofri porque eu tomei cano. O cara comprou na minha mão, vendi por 500 reais por mês, 10 mil então por mês sem entrada, sem nada. E, e, e tomei na sacola, entendeu? Cano, canão gostoso, sabe? Queria que você tem que chorar no cano da cama. Aí eu tomei dele. Mas você vê o cara depois? Ou não então, vê ele no Ele tá na faculdade. Eu tô na fé de Deus que quando ele sair, ele me ajuda, entendeu? <laughs> eu acredito. É. Aqui, ó, o cara falou que é legal. Se você fazesse assim, um, um vídeo com o Pedrão, ia ser da hora. Com quem? Com o Pedrão. É é de, deixa deixa, contar as outras cartilhas dele. Tem outras. Tem muita tá contando. Ah, o curso ele vende. Fala aí, faz também, nem Não, curso? Ele tá rolando o curso lá, ó, Eu faço curso. Eu vendo curso pro. Pô, esqueci o nome do ca boy. Pro boy do corte. É porque eu... Coloca uns nomes difíceis pra gente falar. Eu já falei com esse pra pôr um trem. Pinta coco. Olha é pra você ver. Você não grava na hora? Na hora. Pinta coco é na hora. É, ali, Geraldinho. Eu queria pôr o nome de Geraldinho, mas não aceitou, velho. Então... Aí a gente chamar de quê? Diogral. Diogral. Mas é. Geraldinho não ia ficar mais top? Só de ver eu já apertei Geraldinho. Aí, viu? Eu falo com os caras igual aqui, ó. Diograu eu esqueci cinco V já. Toletim, é uma moça comportada. Eu falei com ela, o seu, seu nome é Toletim. No vídeo. Aí ah, até hoje, ela é, é o Instagram dela ela veste de toletinha. Mas é meu amigo lusado o homem Mas, ah, coitada da patroa, duas vezes por semana, que isso, é me MKO, gente. Deixa eu te falar. Ele já falou que a ideia do catireiro é vender bem o produto. Se é bom ou ruim, é tipo o Lã de ou a <laughs> lá, ó. Mas ele tá vendendo. Não, Quem compra. Você já teve a Maróqui? Nunca. Não quer, não. Nossa, compra uma. Eu vou arrumar uma pra você. 2008, assim, 2009. Pra você só só. Você tem cara que nunca sofreu, O que que, dá, o, mais... o que, que faz isso, cara, o cara sofrer? Meio chifre ou Amarok? Amarok. Agora pergunta do Amaré e do Amarok. <laughs> Amarok. Mar... É mesmo? Você é doido, menino. Então um tal de bico lá que você não acha nesse mundo, não, só. O bico dá problema, meu filho. Quatro é mil conto um bico, Zé. E é só na concessionária. Você é louco, meu filho. Você vai... eu ferros sabe se isso e tudo. Quando você passa pra concessionária, você pode falar assim, ó... Não, e no dia que eu liguei o 4x4, acabou com a minha vida. Me compra uma caixa. Eu tô precisando de ajuda. Vai, ele compra aí. Depois vocês vão no, no. Muita gente vai lá no seu direct oferecendo parada, cartilha. Eu colocar as caixinhas, sabe? Vamos trocar ideia e tal. Peraí, tipo, eu achei que até que eu. Você já fechou negócio assim ali? No Instagram? É. Muito, muito negócio. Muito, muito negócio mesmo, muito. Só que hoje, hoje, eu não tô muito zangado na cartilha, entendeu? Eu tô com muito serviço. Aí acaba que não tá tendo tempo de conciliar de... tudo. Neném Cavalo te deixou rico? Neném cavalo? É. Só no cavacu. <laughs> é, é. é porque quando eu fiz catira. Neném cavalo tá vendo essa parada, velho. É, ah, não, é outra pessoa perguntando. Ah. É a pessoa que te segue, pô. Ah, tá. Eu sei quem que é então. é o neném cavalo. Você é engata na catira, menino. É ferranca mesmo, não tá feito. isso. É passarinha, é bagulhada velha, é tu com tuaço o homem é zangado. Se assusta, tá faltando alguma coisa e arranca uma gaiola e, e Você mete... pode perguntar se é mentira. Eu tinha 12 anos que eu atirava com ele. 12 anos eu atirava com esse menino, com esse moço. Meu tio tá feito. Nós é amigo hoje. Nós dois, meu tio tá feito, zangado mesmo. sei aí, você A é, frase é tá feito? Tá feito. É assim, ó. Ô patrão, quanto que eu sou boné? Um exemplo, pai. Aí eu falo, ah, 300 reais. Tá feito. É, eu vou te dar os seus 300 reais, tá feito? Só que eu não vou fazer isso nunca na sua vida. Eu vou dar vocês 30 conto. Você é Paraguai, não é? Não, não. Você ah. tá doido. Você é Paraguai, não. Mas você tá achando que é o quê? Aí você oferece o quê? Não, tem uma gaiola ali e vai oferecendo um ah, ventilador. Meu. Mas quem é que tem um boné pra é Paraguai? O meu é Eu não ligo pra esse trem. Ah, não, mas você não liga aí. Não, mas vamos ver. Seu, tem seu, que... seu não, boné é tipo não, blando deixa de blando roupa. Vou falar com o seu um negócio. Deixa eu falar um negócio com vocês, olha. Sabe o que, é que vale do homem? O dinheiro no bolso. Você chegar e fala assim, patrão, qual que é uma picanha? Tanto. Costa pra nós aqui, só. É isso aí. Ah, mas quem falou que eu não posso usar não. esse boné nem comer uma picanha assim? Não, amiga, porque eu não ligo para isso, entendeu? Ah, entendi, eu entendi. tô falando de mim. Eu não ligo para essas coisas. Ou é é você sabe é lá? Ah, é pra produção lá pra você ver como é que dá dó. É, Felipe, com, é, como é a história do flechinha? Ah, velho, flechinha. Flechinha foi tipo assim. Tipo, eu tava sem dinheiro, tinha quebrado e tal. Aí meu pai foi e comprou flechinha. E pôs pra mim, entendeu? E o frechinha é dessa forma. Eu dei. Eu, eu não. Eu, eu tipo, dei, na época eu dei um telefone meu e tal. Deu um telefone, meu pai deu um dinheiro. Nós comprou o carro e muita prestação, entendeu? E meu pai me deu frechinha para mim. Eu que. Aí, tipo, falava comigo, eu falei, o carro é seu, você tem que tomar conta. Só que quem pagava na época era meu pai o carro, entendeu? Entendi. <laughs> é ruim também eu. É, é, a transit da Ford. Não conheço. Você não tá vendendo o carro, bebê? Não? Bom, bonito. É, barato, bom bonito, barato. Tá vendendo não? Carro bombozinho barato, tá perguntando aqui, ó. Tudo que eu vendo é bonito barato. Hein? Fala pro Felipe que eu tenho um Uno sem motor, fenômeno no mundo, oito prestação de 500, entrego lá amanhã. Ah, se tiver preço, tudo que tiver preço, acabou, que pode encostar. Oito de 500. Ó. Ô, ô, ô Zói, mas tem coisa que o caboclo tem que te dar o ser de presente, né? Chevetinho <laughs> rebaixado. É. O Felipe. Agora sim. Na que você começou a levar as paradas de, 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 da vida real pro, pro, pra internet, a galera achava no começo que era zoeira. Achava, começo, igual, Demorou isso, a entender. Igual o negócio mesmo de catir, os outros me perguntavam se era verdade, se era mentira. Eu sempre falei que é verdade. Sempre falei, não, é verdade, galera, o Catiro mesmo e tal. Sempre falando a verdade. Não é um personagem. Não é um personagem. É o Felipe Catiro mesmo. Independente da internet ou não, você é esse cara aí. É, eu... Tem muito recibo pra trás aí, garrado. Hoje mesmo, fora em casa. <laughs> hoje mesmo, postou lá em casa um cara, hoje mesmo. Vendi um carro pro cara ano passado. Ele falou em casa, Felipe, pelo amor de Deus, libera o carro aí para mim. Aí eu falo, pelo amor de Deus, não é eu. É o outro cara, eu comprei o carro e paguei, mas o cara lá não entrega o recibo. Que negócio é assim, entendeu, Zé? Eu compro o carro na sua mão, que você comprou na mão dele, que na mão dele. Você entendeu? É o recibo, tá com um cara que mora lá em. Só que o catireiro respeita a é hierarquia. Se eu fiz negócio com você, eu vou cobrar você. Não vou cobrar ele lá, entendeu? Você tem que respeitar o caboclo. E o cara vai andando enquanto. Em... É é, só que aí, de... se você permitir, eu já vou lá direto, entendeu? Ah, vem essa hierarquia. <risos> da... <risos> ah, tem bom que Aqui... do... o gostou do cobre, vai. Só. Acabou Aqui... que é assim. Fala assim: eu fui seu grito de guerra aí. Meu grito de guerra? É. Ah, ferramenta! Trem diferente do mundo! Chama a régua, patrão! <laughs> Oi, a galera. Você é um cara novo, com, com, com a, as ideias de, de, de roceiro. Eu sei que é. é, é... É, no, é normal do que é seu dia a dia. Mas, tipo assim, você tem que manter o personagem. Tem hora que você faz assim, velho, eu queria mudar um pouquinho, mas você tem que manter porque a galera gosta. Mas, tipo, não é personagem só. Mas tem hora que o cara muda. Algumas Oi. coisas. A internet faz você mudar de mas, conhecer igual, várias tipo pessoas. Assim, ó, Hoje, hoje teve um seguidor lá na loja que falou: comprou um adesivo e tal. Aí ele falou comigo assim. Aí eu trocando uma ideia com ele, ele falou comigo assim: Noma, você fala assim, normal? Eu falo, mas eu sou assim, velho. Entendeu? Aí que eu falo: seu zói. Fala pra ele contar a melhor parte da catira na hora de receber o recibo dos outros tireiro. Tem coisa melhor no mundo, não, viu? Igual esse mesmo, esse menino. Às vezes ele tá até me vendo aí, ó. Que o carro dele tá agarrado lá. Até hoje não consegui entregar o recibo. Em nome do Senhor Jesus, eu não devo nada do carro, viu, patrão? Comprei e paguei o recibo que não encosta. Mas, assim, na hora que você encosta o recibo, o carro, velho, é um problema, né? É um problema a menos, ó. Mas o Recibo é foda, mesmo, O cara não consegue fazer nada, né, velho? É, velho. Tipo assim, você vai ficar com o carro, se o documento dele sair, pra você rodar, você paga o documento e roda, mas você não pode vender, você não pode fazer nada. Se a pessoa parar, velho. Sei lá. Quer com que o Não, é. Isso aí. Ah, tem jeito, não. E você... é a cara tirou com sua esposa? Não. A minha esposa, eu vou falar com você, essa é joia, ela matava geral. É mesmo? Se você deveria 10 reais, você tá fudido, só. Ela cobra eu mais do que eu usou da rua. Você é doido, minha patroa é zangada. Tem, tem jogo fácil com ela, não? Tem, não. não. É, quem conhece sabe que ele é assim mesmo. Imagino ele na casa com você, Scarlett. Aí ela falou assim: o Scarlett falou que você: é, é. Felipe, a frase chama na régua, patrão. <laughs> pra falar a frase, chama na régua, patrão. É, eu falei, hein? Deu um gritão. Tem hora que a garganta até arde. Né? Completa aí, pô, pra você beber mais. Não tô dando conta mais, não. Já tô precisando ir no um banheiro, não uma... Vai lá. Ó, Vai lá. Pode ir lá mesmo? Pode. Ué, eu vou lá então. É. Abre aí pra ele aí, produção, pra ele ir no banheiro aí. Pergunta a outra produção aí se ele tá ajudando muito ou ele tá de, de bobeira aí. Pode passar também, todo mundo quer passar aí. Tem uma câmera aí, mas eu vou. Vocês vão no banheiro é junto? Um tem que ajudar o outro? Ó, Deixa eu falar aqui, agradecer. Adega do grilo que mandou pros meninos aí. Já, acho que é o, esse é o quarto ou o quinto que não aguenta não, viu? Ó, o QR Code tá na tela aí, Felipe Catira já tá chumbado. Não, vou beber, vou regaçar. Tá aí na tela aí o QR Code. Filipão. Gente, adega do grilo. Entrega em toda Belo Horizonte. Vocês têm que pagar o motoca, né? É claro, né? Vocês estão tá achando que vai entregar aí. Coco Leve também, só pedir carnaval chegando aí, vocês que têm bar, restaurante, quer vender um gelinho de qualidade, QR Code também vai estar na, no, no, na tela aí, da Coco Leve, pode chamar os caras lá. É, deixa eu ver aqui, manda mais perguntas para ele, segue nossas redes sociais, galera, dá aquele likezão aí, compartilha para nosso, quanto mais vocês curtirem, quanto mais vocês seguirem, Vai subindo os números aí, nós vão chegando, rebentando longe aí. O Instagram do Felipe, as redes sociais dele, as nossas redes sociais, tá na descrição do vídeo aí. É, vai entupir o vaso mesmo. O Felipe é o quarto que dá PT aqui, né? Todo dia. Bebe, todo dia ficou ruim. Como é que o cara fica ruim, DG? Nossa, não dá, não. Deu ruim, abriu é. o bico. É. Quando ele voltar, zóio, pede para contar porque parou de fazer negócio com mulher de cativeiro. Esse é bom. Aí voltou. Do joelho. Ele tá pisando até alto. Nossa, mãe mãe disse, eu conheço as palavras, mesmo. Foi Acostumado com um cervejinha baratinha e cachaça, né? Qual, qual cervejinha você tá acostumado? Gracial. sub <laughs> É pro Bozo aguenta pagar, meu patrão. <laughs> ele perguntou aqui, ó. Zóia, pergunta ele ele porque ele parou de fazer catira com mulher de catireiro. Mulher de catireiro? É isso que ele perguntou aqui. É, negócio com a mulher tireira de fazer negócio. Ah, por que você parou de fazer ah, um negócio tá. mais? Ah, eu contei mais antes. Porque, tipo assim, ela queria o recibo do carro. O recibo já tava na mão. Só que ela tava vendendo o carro pra outra pessoa. Aí, tipo, era na virada de ano. E eu, tipo, final de semana e virada de. Sabe essas coisas de feriado? Eu não gosto que me chama, não. Eu não gosto que me amola, não, entendeu? Sim. Você é chamar e, e, eu, e eu achar ruim. Pode. Aí ela veio me chamar nessas épocas. Eu achei ruim com ela. É aqui, ó. Isso aqui te conhece demais. O cara de Brasília te conhece pra caralho. Todos os seus bordão. Isso é legal, bicho. Não é legal, velho? Às Eu... vezes o cara nem faz catira, é de outro. Você vê um, sei lá, o um cara de outra parada para você na rua e. Aí, ó, põe mais um gelinho aí, ó. Eu não quero beber mais não, já chega. Pelo <laughs> amor de Deus. Tu não tem bolando a conversa. <laughs> Tá, Acabouco, tá quase tá quase acabando dando lucro pra para você aqui tô encostando tá quase acabando isso tá hora boa de fazer negócio com você agora puxa <laughs> chama chama vê, tenta para ver vai ver se dá certo <laughs> já, não. diz que é a pior hora diz que ficou fico mais zangado ainda é mesmo é já que atirou o passarinho demais você tá doido eu contei que eu assim. é comprei um gol esses dias e lucrei muito devido ao curso do catira aí ah, eu fico satisfeito Acabou que tem que aprender, a primeira coisa, saber comprar. E como eu falei, tem um dinheirinho no bolso, não precisa ser muita coisa. Ah, tem que ter tanto. Não. Puxar isso, de 500 a mil contos, você, você comprou bem, você vai vender. Você, aí, tipo assim, você não está devendo ninguém, você vai vender bem. Você concorda comigo, Zé? Claro. Comprou bem, vende bem. É, ué, Porque aí... você fica mais satisfeito. Se você compra apertado... Você tem que apertar o outro lado e é mais difícil é, eu, vender. Tipo assim, Zoe, tudo que você for fazer, não é só a catira, não. Tudo que você for fazer na vida, você soube comprar, você vai saber vender. Automático, so, o, o, o comprador vem até você. Você era um cara da internet, velho? Normal, era um cara da internet? Ou por causa do, do, dos acontecimentos você passou a ser? Porque não. tem cara que, tipo assim, catireiro é mais turrão. Mas igual que você gosta de falar, e é mais... Zangado. Zangado. Então os caras que não ligam muito pra rede social... É, nem eu nem como... sabia que era Instagram, né, velho? Aí foi um cara lá em casa, foi lá em casa, falou comigo assim, ô Felipe, você é engraçado demais. Véio. Eu mandei um vídeo vendendo um Ninho pra ele, um Ninho quatro portas. Esqueço disso nunca mais, velho. Mandei o um vídeo pra ele, e ele rachou de rir. Aí ele foi lá em casa ver o Uno. Por causa do vídeo, ele... tipo assim, um Uno não valia nada, velho. Ele comprou o Uno e falou comigo, velho, por que você não posta esse vídeo? Por que você não faz Instagram? Eu falei, o que, que é Instagram? Nem sabia o que, que era. Aí meu irmão. Isso foi... tem o quê? Uns dois anos. Né? É, dois oh. anos atrás. Aí meu irmão foi e fez um Instagram pra mim de loja. Postou as fotos dos meus caras. Tinha até a foto da Mercedes. Oh, meu Deus do céu. <laughs> Ela tá lá ainda a foto da Mercedes. Pode falar disso. Meu pai deve ter tremendo. Lá dentro do caixão, o dia inteiro. Ele não gosta de ver essa Mercedes, não. <laughs> Seu pai, eu, eu. Sabe o que eu imaginei dessa <laughs> história toda? A gente vai continuar essa história aqui. É, é sua mãe, então que você chega. Seu pai quer conversar com você mais não. Ô, véi. E A meu... mãe contando que deve ser mãe... Como é que é mãe de catireiro mãe? Porque ela era esposa de catireiro e mãe de cativeiro. Só ser... que mãe é mãe, né, Zóia? Tipo assim. É... Não, mãe, caguei na calça, eu vou limpar, entendeu? Mãe é assim. Mãe de catireiro Ai, mãe, também o ferro, é... também uma manta Ô, ali. Ô, vem cá, entendeu? Mãe é mãe, é mãe né, Zóia? Mãe de verdade, né? Que tem uma mãe também que é só Deus, né? <laughs> Eu tô, eu acabou de perguntar, perguntou sobre a mãe dele. Mãe é mãe, mãe é mãe. mãe, é mãe e velho. ela já deu palpite de cátio. De vez em quando ela não sei no colinha ela fala, é, FI, você tomou uma mantinha boa aí. Tipo, boa. essa semana mesmo eu fui fazer um negócio. Um negócio pesado aí, minha mãe, Felipe, opa, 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 a minha mãe falou. Eu escuto ela, velho. Eu obedeço. Eu escuto ela, meu irmão. Se meu irmão falar comigo, eu falei, não faz isso, eu não faço. Você entendeu? Entendi. Eu obedeço. É porque, tipo, é igual eu te falei, eu Hierarquia, espelho. Né? É igual meu pai, eu espelho, mesmo que o meu irmão é mais novo, mas eu espelho no meu irmão como se fosse meu pai. E ele também é assim comigo, entendeu? Ele chega em mim e fala, ô oh, Felipe, eu falo, não faz isso, ele não faz também. É tipo. Você devia ter feito Na forma do, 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 do meu patrão. Ele não perguntou sobre o bigode, não? Bigode bonito. Né? Não, mas é um homem é um homem diferenciado, né? Você tá apaixonado com ele, não tá, não, Zé? Sacremonia com ele. Meu irmão faz isso, não. Meu irmão é zangado mesmo, é firme. <laughs> Ô, mãe, meu irmão é zangado, Eu já tive um sogro da Catira. É legal, ó. Eu tinha um o sogro do, do onde era da Catira. É, ele já falou a frase, gente. Ô, é, Felipe é borracha fraca. Falou aqui, Você é doido, Falaram mano. Falaram aqui, não. pô. espera aí, pera aí. Uma borracha fraca faz isso aqui, ó. Olha aí. Faz isso? Não foi Mas, na não. Catira aqui. aqui vem, é quente, não. isso Você é doido. Que olha aqui, você não é minha cara. Valentino e Vitória, olha aqui. Isso veio é... na Catira. Não, não é minha cara, não, zóia. Olha aqui. Se ela estivesse aqui, ela ia falar. Eu pareço com meu pai. Tadinha, importante é a saúde, né, filhinho? Não, tá e bem? faz vídeo comigo, meu Zói. É mesmo? Oi, o vídeo. Kita tipo... está sendo catireira, está que... aprendendo Quatro, a ser. acho que 400 mil visualizações o vídeo que eu fiz com ela. Esse homem é fenômeno, zóia. Conta a história do porco na kombi, ah essa aí desde o começo me pediram, verdade? Um porco na kombi, ah, ah rapaz é do vídeo que eu postei hoje, porque eu tenho uma bota lá em casa. Você quer ver a bota? Caso <laughs> você nem deu tempo de você ver o vídeo, ó, te mostrar. Não um vi tempo. não. Na verdade um... eu vou te falar, a gente conversa de algum tempo, mas eu não eu não acompanho nada do cara, por quê? Tudo que você tá contando para mim que é novidade. A partir da manhã eu já começo... A bota. Só para você ver a bota. Fraguar a bota? você entender. Peraí que a cartilha tá rolando aqui, entendeu? A égua tá sendo catirada aí. Mas é de verdade isso aí? É de verdade. Eu tô ajudando esse menino, meu filho. Tá? Não, Adinho depois eu vou tá ver sofrendo. o vídeo. Não, porque eu queria te mostrar a bota. Bicão fino. Você ah, empurrou nele o okay. quê Não, aí na época, o que é que acontece? Eu tinha uma combi... Esse vídeo é velho? Não, esse vídeo eu postei hoje. Ele postou, mas ele já tem uns dias. Não, eu postei ele hoje. Isso. Não, mas. A fiz história, ele. Ah, tá. História. Foi 11 de ontem que eu fiz ele. Uhum. Não, só a história que aconteceu a carteira que ele falou. Ah, nossa, a que eu, eu, tipo, foi 11 de ontem. Eu vendendo a égua pra ele, só tava só ganhando a comissãozinha. O queria ganhar muita coisa, não. Pôs pouca coisa. Eu pouca não vi, mas eu quê? Não. Oi? Pouca coisa o quê? No caso aqui, isso que foi 9,400. Mas eu, eu, Zói, eu não fiz o lucro, não, Zói. O meu negócio é ajudar, senhor. Eu vi no mundo pra moçada, eu do mundo para ajudar moçada, senhor. você não fiz o lucro, não. Não. Quanto que foi? 9,400. Coisa pouca. <laughs> Quando eu sair daqui, eu vou cortar uma gatilha com você, ué. Eu não vou fazer um negócio. É. o negócio. Ô, Zói. Mas assim, essa. Véi, eu promei, eu mudei de vida com a Kombi. Eu e um colega meu, falei comprar Kombi a meia aqui no Rosarim. Comprei na mão do, do Duricão, velho. Vamos é um zangado mesmo na cara, um bruto, não tá feito. Comprei a Kombi na mão só. So. Aí eu dei. Eu dei uma porca com os leitão. E o colega meu deu uma televisão na Kombi. <laughs> e a Kombi tinha 1.500 de despesa. Aí, eu, aí, tipo assim, nós deu, um tá feito. Levei a televisão pra é ele. E ele com o Kombi, dois. E ele, ac e ele aceitou uma Quer porca com, os, com as leitões. Você lembra tá? aquelas Kombi do Correio, Casa Maria Sim. Era do Correio. Era tipo, Quase não rodou, né? Eu não lembro o ano certo. Mas era 2018. Ah, só contar a história demora, né? Não, é. eu tô à vontade. Então, você se... aguenta ficar em pé? Ó, oh, você é doido, que não Como contar a história? No, com o cabuco, moe as palavras, fica chapado. É, Aí vai, que é vai... conta a história a noite inteira, só. Às vezes não aguenta, às vezes ria, hein? Ô, Combi Pensa num. Já viu, você já viu o Caco? Era essa, só. Mas é uma porca e uma televisão 32 polegadas, velho. Não, e, a, e na hora que o nosso Catirou, falei que eu ia dar uma televisão. Eu não falei a polegada. Até então, o colega meu ia dar a dele, 42. Na hora do meio do caminho, eu pensei: não, vão dar a minha, 32. Voltei lá em casa, peguei a 42, entreguei peguei a 32, voltei. Desci, entreguei ele, a porca. É tipo assim: entreguei a televisão, peguei a Kombi. Em 1.500 de despesa, a catinha. Subi, pagamos o documento dela. Paguei o documento dela. Mito, não paguei documento. Cheguei lá em casa, parei a Kombi lá. No outro dia de manhã eu fui ligar a Kombi. Confundi o motor. Garantia até tá na curva, você sabe como é que é homem, né? Homem não volta o negócio. Levei a Kombi pro mecânico meu. Mecânico caro. Aí o colega meu, ah, não, vou levar no meu mecânico e tal. O mecânico dele tava mexendo com a hein, sabe? Uhum. Que é errado? Sim. Que Deus não gosta, que é pecado? Tipo assim, deixamos a Kombi lá e pagamos adiantado, só eu, e o mecânico dele fazendo esses negócios, sabe? Mexendo com coisas assim, que não é de Deus. Aí, esse colega meu, eu falei, passou tipo uma semana, 15 dias, eu falei com ele, ô, oh, mano, vamos pegar a Kombi lá, só, porque a gente vive é de um giro, o trem tem que girar, só tem parado, nós estamos perdendo dinheiro. Ah, mas nós deu uma televisão, uma, uma porca, eu falei, ô, oh, velho, mas a porca valia tanto, a televisão valia tanto, vamos trabalhar, só tem que ganhar dinheiro, tem família para me tratar. Expliquei para ele a situação. Aí acabou que chegamos lá, não achamos o cara, ele pegou a Kombi lá na torre, chegamos lá, a Kombi estava toda desmontada, motor... Aí nós chamamos um guincho, pegamos a Kombi e levamos no mecânico meu. Aí foi foi mesmo. Tipo uns um seis mil. Aí eu chorei com ele, chorei tipo só por quatro. Rumou o motor. Aí a Kombi ficou fenômeno. Só que esse amigo meu, né? trem todo, ele desanimou da Kombi. Ele falou comigo, Seu Felipe, eu te devo quanto? Eu falei, ah, você me deve tanto, tipo 400 reais. Morreu aí, pode ficar com a Kombi pra você. Eu não te devo você mais nada. Aí eu fiquei com a Kombi sozinha. Aí eu, peguei, você entendeu, Zé? Peguei a Kombi. Vim com a Kombi, motorzão zero, documento pelando, porque nós já tínhamos pagado o documento, documento pelando, vim embora com a Kombi. Aí eu peguei, ela não tinha pneu. E a direção dela tá muito forrada, que Kombi, vou falar com assim, você, não tem forma, não tem férias. Levei ela no mecânico lá, gastei 300 e pouco, deixou a direção filé, guardei a Kombi lá em casa. Aí veio um cara, velho. Eu, eu saí, troquei ideia, eu vi um fusel na rua parado. Aí o cara chegou em mim, sabia que era da Catina. Ô catira, vamos cortar uma catira aqui, só meter um tafei tá que é os catireiros, catireiros, que é zangado mesmo, chega já te ameaçando, você falando que vai furar seu oi. Já chega arregaçando. É, velho. Vamos supor, você é catireiro, eu sou. Ô Zói, você é catireiro, bosta, não é? Não, vamos meter um tafeito. Tá Entendeu? Já chega assim. Tirando onda perto dos amigos. E eu, humildade, caladinho. Papai ensinou. Caladinho, e veio com, com. Nossa, o fusão zero, velho. Na época era 2012. Tetão, completão, parou lá o bicho. Falei com ele, vai, velho. Assim, o dinheiro eu não tô tendo, mas eu tenho uma Kombi. E ela é do Correio e ela é do modelo novo, teto alto. E nós dois Trivera, vamos lá ver? Tipo, nós estávamos na rua de, de cima da minha casa. Aí falou, vão descemos lá em casa. Aí eu abri o portão da garagem, ele olhou a Kombi. Coloquei quatro pneus, um remote nela, fenômeno no mundo. Foi <laughs> indiferenciado, se o era do correio? Nunca foi. Que correio, moço? Eu gosto da cor amarela. Tal. Eu, <laughs> é, Nunca é. O cara não adianta poder feito defeito, não acha, assim. Tirei a bicha. o pneu era o quê? Pirelli. É, é, é modão cabuloso. Mas o pneu era Pirelli. Melhor que tem. Tinha, uh, tinha emborrachado a, a direção. O mecânico falou comigo, ó, Felipe, eu falei, só emborrachar aqui, vai ficar fenômeno. Nem precisa de ser o qual setor, não. Eu falei, então emborracha, meu filho. Planta borracha, não tô que tá jeito aí. Borracha tira o barulho, né? Aí, Tirando a compra pra fora, véio. Ele deu uma volta. Só que aí tem um negócio do catireiro. O catireiro que tá precisando, ele não olha a mercadoria. O cara que tá precisando da frepinha, ele não olha de nada, não. Ele só visa o dinheiro. É o que eu falo: o caboclo tem que trabalhar afogado Trabalhou apertado, toma. Toma. Entendeu? Aí ele veio e tava precisando. Aí ele falou assim, ô Felipe, tipo assim, a volta tinha que ser 30 mil, a volta tinha que ser isso. Aí eu virei pra ele e falei, Te volto você é tanto. Aí, você é doido? Você acha que eu tô usando droga? Aí fala assim, você acha que eu tô noiano? Aí eu olhei, não, meu patrão, é a condição, eu só tenho isso. Ah, você pode me dar as parcelinhas? Falei, não, você não gosta de ficar devendo. Eu não fico devendo. Aí ele <laughs> meteu o tá tarfeito em mim, pegou, largou o fuso lá, levou a combosa e levou o dinheiro na sacola. Que quando você... o caboclo tá precisando e você mostrou a sacola, o eiDê brilha, meu filho. Ele perde a noção da vida. Vai <laughs> pagar a dívida dele, fica doido. É assim que funciona. Aqui, ó. é Catinga de gordura de porco, os caras aqui. É. Falar da Luluzada. Luluzada é meu camarada. É. Luluzada foi assim. Meu pai faleceu, eu tava malzão. Tipo, nem histórias eu tava fazendo. Meu Instagram tava indo. Porque era na vontade de Deus mesmo, sabe? Visualização Sim. e tal. Mas histórias pouquinho. Aí, tipo assim, já tava rolando uma, uma açãozinha do iPhone. Aí eu, tipo, botava a cara no Instagram por causa da açãozinha. Porque eu não vou deixar meu, meu seguidor na mão. Se eu, se eu comecei uma parada, vão terminar. Vou fazer um trem filé, porque o negócio tem que ser sério. Você concorda, Zé? Claro. Tá doido. Aí, ele era meu seguidor. Aí começou a trocar ideia comigo. E eu, malzão, lá em casa. Falei, vamos gravar? O Jogeral garradão também, do Lava Jato. O Geraldinho. Eu, eu queria que fosse geral G não aceitou, né? Aí eu jogar o garradão no Lava Jato e ele chegou, vamos gravar, filho, vamos gravar e então. tal. Falei, ah, mano, encosta aí, vamos gravar então. Se você vir agora, nós vamos gravar. Aí ele foi e veio, nós gravamos um vídeo, postamos no TikTok, 1 um milhão e 300 mil visualizações. Falei, alusado, nós dois, deu certo, velho. Nós que tiramos um voyage no vídeo. Aí nós foi, velho, começou. Aí ele chegou, tipo, vamos supor um exemplo. Duas semanas depois ele falou, ô assim, Felipe, eu tô querendo fazer um personagem, velho. Quero fazer um personagem e tal. Aí eu falei com ele, contei a história da Jandira, que eu vestia de mulher, que ela era minha uhum. irmã. Eu fiz todo um. Sabe, a mente aqui é boa, sabe? Que ela que imagina ah, não, via Dragon Ball, Ball Z. Z. Eu Sim. gostava de Dragon hum. Ball Z. Você, não, você também já gostou, né? Demais. Então, então a mente é boa. Aí eu fui falei com ele: não, velho, vamos, chega aqui, você tem um vestido aí, eu arrumo uma peruca pra você aqui, um batom e nós vamos gravar, velho. Aí foi e gravou, eu falei: mano, gravar um cabaré aqui, nós subindo, eu amanhã na correr, não sei mesmo, zangado, eu catiro com você no vídeo, aí foi, 600 mil visualizações. E foi, mano. E tá acontecendo. E ele vestiu de mulher e tá e, e, tipo assim, virou real, né, mano? Ele morreu a correr de verdade, entendeu? E vive disso agora, amanhã na correr com os outros, cobra, entendeu? O negócio que era brincadeira virou real. Acostumou, né? É, gosta Levou do pra tempo. realidade. Quem é o melhor catire de BH? O que você acha, filho? Quem é o melhor? Ah, vem pai, eu citei nome, mas tem muito cara aí bom mesmo, zangado. Eu, mesmo? eu não gosto de citar nome. Né? Mas tem muito cara aí, zangadão mesmo, que porta mesmo. Aqui, ó, esse aqui é legal. Sua mãe te apoia nos vídeos? Nas paradas? É aí, João Vitor. Você é doido, minha mãe é fenômeno. Cê. Minha mãe é zangada. Foi Deus que me deu, né? Mamãe é zangada. Quer dizer, Deus que deu eu pra mamãe, né? <laughs> aí é zangada demais. Aqui, você tá se afastando da, da catira igual você falou, por causa da internet. Porque é o seguinte, pra você entender a, a pergunta. Eu vi o cara falar um negócio um dia, o cara falou assim, o luva de pedreiro, fenômeno, isso aí, não, ninguém tira dele. Caramba. Mas só é o luva de pedreiro se ele continuar fazendo os vídeos no campinho ruimzinho dele tá ligado? Por, porque mostra a, a, como é que eu vou te falar, a simplicidade. Se não quer começar, é claro que ele vai pra esses campões da hora, em Maracanã, igual foi lá no, no campo do Paris Saint-Germain, é outra parada, né? Mas, aí, só que eu acho que o cara tava certo, velho, ele vai continuar sendo luva se ele continuar fazendo, não, não a simplicidade. Não, eu acho, velho. Não, simplicidade, fazer... o cara... O cara... Sabe por que o cara tá postando uma parada numa parada mais de, de hora. muito dinheiro? Não é? o, se o cara ser humilde, ele é humilde de coração, qualquer lugar. Sr. Mas você o, acha que você vai. A fa, igual você falou que tá fazendo menos. Catira até por causa de tempo. Hoje em dia você tem que cuidar mais da família, por causa da perca recente e pelo que. E por conta também dos prejuízos que eu tomei. aí Eu, eu mesmo procurei a diminuir. O meu giro de negociação é Porque às vezes você empolga demais e emociona. Porque não adianta o caboclo falar que só vai. Porque uma hora ou outra ele vai na emoção. Aí você é do ser humano, né, velho? Mas, você... mas você acha que você acha? Tem que ser você que responder mesmo. Essa, essa partida do seu pai deixou você meio fragilizado pros negócios? Pras paradas não. que você fazia? Não. Não, tipo. Não. Tipo, quando meu pai... Quando meu pai foi descansar, aí eu, tipo, mudei meu pensamento de questão de ganho em dinheiro que eu falo. Uhum. Que, tipo, meu pai, a vida inteira dele só trabalhou, tipo, não tirou as férias. Nunca falou assim, ah, vou ficar 15 dias. Tô nunca. E podia. Podia. Só ficava, tipo assim, tinha condição de ficar tranquilo, mas nunca eu quis ficar tranquilo. O gostar do meu pai, o prazer do meu pai era. Ô, oh, Zoy, vão ali fazer um negócio. Você entendeu? Continuar o dente de uma vaca ali, bater papo com ele, ele. Tipo, ele trabalhando. Tudo dele, mesmo o lazer dele, era envolvido era no trabalho. É, o assunto dele era dinheiro. Ele não é Lero, não. Ele falava comigo assim, ó, Felipe, você não pode ter dó do corpo e nem da mente. Se você não puxar 50 reais todo dia, você não pode almoçar, não. Você não é digno de almoçar. Você tem que puxar o dinheiro. Porque eu tenho família. Então ele falava que eu tinha, o mínimo era 50. Entendeu? Aí você faz um negocinho da bota lá, mete nove, quatrocentos, já salvou com as dias. <laughs> é, mas eu fiz um negocinho aqui, até, até aqui no Rosarinho aqui, ó. Cheguei lá, nunca vi o cara na minha vida. O cara chegou e falou, quanto que é esse unim? Eu tava no Uninho. 96, quatro portas. Você já pega o carro, já pega a paca, vende -se. Não, nunca vi o cara na minha vida. Ele chegou ali em mim, nossa, fica tirando lá e então, tal. Quanto que é esse Uninho? Seu patrão. Eu tinha pagado nele. Comprei até na mão do neném cavalo aí. Ó. Três e meio. Acho que é isso mesmo, três e meio. Paguei na sacola. Aí chegou lá no Unim. o patrão, quanto que é esse Uninho? Pô, você é 10, só. So. Ah, meu, entendi. Não, não quer dinheiro, não, só. So. Só vai me pagar nas promissórias. Só vai me dar 500 hoje, pra me pagar uma conta ali, e o resto é nas promissórias. Ele me pagou 5 mil, o resto é me deu cano. Mas eu obtive lucro. Paguei 3,500. Ih, o cara só me foda-se, boa. O recibo tá lá em casa até hoje. Se você quiser transferir qualquer coisa, tem que procurar. O Catirinho aqui, pra me ajudar aí. Tá eles. no seu nome? Tá no meu nome. Aí ah, foda-se que eles metem multa na parada. Não, né? 140, né? Eu já perdi a carteira já. Fala, Catinho. O, o, o dia que você trombou com a barca do choque e tava com o pneu furado. Nossa. É misericórdia, velho. Acabei <laughs> de falar que agora que eu tô com 140 pontos na carteira. E tipo assim, ó, sabe que esse cara tranquilo dirigindo? Eu não tomo multa, velho, sou tranquilão. Claro que ajudite o freschinho os carros é zangados, planta fogo mesmo. Os bichos andam sozinhos, que tem coração. Eles andam sozinhos, os carros é zangados, velho. Mas eu, eu procuro andar sempre tranquilinho, devagarzinho. E tipo assim, meu dia, meu pai tava passando. Meu pai foi, no, foi na época que meu pai internou, sabe? Esses tempos atrás aí. aí. eu fui no Freshin, eu tava numa tristeza, rapaz. Indo visitar papai no hospital. E o Freshin tinha furado pneu. Foi eu, Diograu, não foi, Diograo? Nós eu comer um salgado e o salgado não valia nada. Eu falei assim, gente, se eu postar esse cara no Instagram ele tá fudido, tá de Nós tava compramos um salgado, ruim demais não foi? Nossa, ainda paguei, de... ainda porque eu sou homem, papai ensinou. Mas se fosse o outro não pagava não, viu? <laughs> o Diograu. É. O, o Diograu, ele só concorda. Eu mas, é mas... Tava verdade. duro, ele tava duro. É o, o, não, o, não. Você comprava ou Não comprava não. <laughs> Os lá, vamos supor um negócio, eu peguei o salgado e entreguei na mão dele e desse jeito mesmo ele só concorda. O salgado durão, velho. Durão mesmo. <laughs> ele balançou o salgado, o presunto, o sarado, mexer lá dentro. Tava preso. Aí eu falei, ô, Diogral, tá preto. Falei com ele, ô, oh, Diogral, tá da hora aí. Tá, mano. Falei, não tá, não, viado. Peguei o parar, durou. Falei, ô, mano, isso aqui não dá pra comer não. Devolvi pro cara. Início eu fui, mano. Pneu do carro furando, toda hora, toda hora mesmo. Eu fazendo os histórias, que eu tô andando louco pro mecânico, que tava mesmo, realmente. O mecânico, bênção de Deus. Tomou 50. Tomou 50 seu, né? Que eu não paguei não não, calma 50 foi só no começo senhor. aí nós chegamos lá o pneu do carro furado aí encosta o choque pro meu lado assim e, e tipo indo ligar em alguém nem sei pra quem eu tava indo ligar ou ia fazer o stories pra postar no Instagram pra falar o oh, galera eu, o carro furou o pneu de novo tipo sabe eu já tinha feito stories disso e furou de novo na mesma hora que hora... eu só sei que eu tava pegando o telefone pra fazer alguma coisa não né? que eu peguei 140 pontos na carteira aí o choque encosta aqui ó Senhor. Aí quando vai ver era ele. <laughs> Aí eu, Senhor Jesus. Aí eu parei o carro, calmei. Aí ele falou assim: que, oh, oh. ele falou comigo, ô oh, mano, seu pneu furou e tal. Aí ele foi, levou no. Meca, no como é que chama? Borracheiro, né? Borracheira. Aí ele fez minha alegria. Ô, oh, velho, chorei, viu? E pagou pro seu pneu lá. Né? Pagou o pneu. Foi oh. E o polícia lá que, que conseguiu, você. Não, velho, foi top demais. Véio. polícia seguia. Tipo, mesmo ser... tempo, seguia ao mesmo tempo, seguia, velho. Fiquei muito feliz. E, tipo, senti orgulho pra caralho dele, velho. Sabe quando você tá durinho, velho? Você tá. Hum. Você, tipo assim, você tá na. O que eu falo sempre. Você... um dia desse eu tive orgulho da produção. Eu tava duro. Carequinha? É, duro, ruim, ruim. Não tinha pingado a, a farpela, não. Aí eu falei, nós precisamos pagar um documento aí, que nós não vamos falar o que, que é. Mas aí a oh, produção paga isso? Tô duro, Por tô duro. Fala do seu negócio. Porque acontece, mano. Depois velho. não vê, hein? É a vida é essa. Ainda bem que ele não gravou isso, depois não aí. Mas. <risos> Grava, <risos> Você pagou aí não? Hã? pagou, você não, Canequim? Eu pago, eu tenho que gravar. Fala juro deles. Não pinguei, né? Tá promissório emprestado aqui? 140 pontos. Fala da costela do, no, no bafo que papai comprou. Costela no bafo? No, no bafo? bafo. Ah, é muita coisa, velho. É muita história, é muita coisa. Nossa, eu, eu, a eu, vida eu... deve ser louca demais. Não, mano. eu falei isso hoje, velho. Eu fui almoçar hoje com um cara lá no Ceasa. Ele falou comigo, oh, mano, quantos anos você tem? Eu falei, oh, velho, 31. Eu nunca acho falo que tem 31, porque é, tipo, 31 pesado, sabe? Tu caminhando pros 40. Eu falo, 30. Eu sempre. Não é pecado, não é? Não, um, mentira. Um não, é um não. um ano, um ano. Não, mentira não é pecado, velho. Não, é não. Também não acho. E não mente, não né, não é no mente, né? Não, Ele oculta. É, omite. Então você é um cara mais interessante. Interagir nas ideias, estudou, né? Demais. Você tá aqui sério, velho? Eu tô. Quinta, podcast agora, eu que tô perguntando. Quinta série do grupo. É Você mesmo? Só a quinta. Você tem quantos anos, olha? 46. Novo, Você tá até tá novo, velho? 46? Brabo! Brabo? Brabão. Cuidado com os de 20, hein? Com não o tá algodão, bem. né? Não. Do jeito que dá, com 46, tudo é lucro. Aí na boa, 46. né? De verdade. dias lá da viatura, não, você esqueceu de falar. Na hora que a gente postou do seu lado, o polícia tá falando. Com você eu no muito pra que você. Foi, velho. Ele chegou falando <laughs> isso. Mas assim. Deixa é o olho, o ideia dele. É não, na boa, não, ele assim. não tinha visto assim. Na hora ainda, que aposto aquela viatura que ele transcente, você fica sem assim, assim, é assunto, né, velho? Então, Respeito eu total, ter... eu sou sem. É, hum, é assim, ó. Oi, senhor, tudo bem? É. Mesmo que você não mexe com coisa errada. Mas você, achou, né? você achava que ia dar ruim na hora? Achei que ia prender o frechinho, né, velho? Se prender o frechinho, eu fico triste, velho. Frechinha é. Nossa, Prendeu freiinha. Oh, 140 pontos é muito, é muito ponto, né, velho? Não é nada. Isso aí deve ser fazer em dez reciclagens. Dez <laughs> reciclagens. Ô, véio, e, eu, aí. tipo assim, eu mesmo não tomei ponto. Tudo na catira. Eu tô comprando carro no meu nome. Até hoje. Não, pra você ter ideia, meu nome hoje ficou sujo porque o cara comprou o carro, não pagou o documento, aí sujou meu nome, fui, eu fui descobrir se dia pra trás, chegou a carta lá em casa pra mim, essa é a vida e do, do cara. E os caras pegam andando, continuam andando o carro, andando, até rodar. É, e toma multa, eu falo, ô patrão, você tomou uma multa aqui, manda os dados, manda os dados e 80, que eu vou colocar os pontos no seu nome, um manda, outro não manda, aí, pro final você vai, você vai acostumando com a Q3, você larga pra lá, que, aí você, é por isso que o caboclo fala: Ah, filho, não é que você mete a promissória, é tudo caro. Meu filho, eu tenho que pagar a raiva que eu vivo. <laughs> aí, aqui é: quem tomou manta, você ou o Marcinho? De quê? De que eu eu e o Marcinho pô... já o demais O povo é seu, o seu fã. Quem tomou mais manta, né? Deve ter sido você, né? Por final, agora ele me pegou desprevenido, né? O caboclo tem que andar em cima, entendeu? sempre em cima mas só que no final ano passado agora não pode vir agora quente ano passado <laughs> ano passado eu tava pernas bambas, entendeu você deve pensar assim que bosta ele olha você com a cara de tipo assim mesmo. Não, ele já viu vender um, um, um liquidificador estragado ele já viu ele vendeu Sem... um ele ficou de cara ele falou estragado você o seu assim. mundo o mundo é pequeno para você e falava Bozinho quadrado Bolinha, bolinha, bolinha. bolinha, o G3? É, é. G6 válvula. Você vendeu fácil? Vendi, paguei. Tia, nem, nem sim, tia, não, fudindo, que, Vendi, ele no pelando. Ele, tipo, ele duvidando, eu. Quando o caboclo duvida, é que eu meto o sepo mesmo. Mas que Deus abençoe mais, né? É, ó, ele já falou que tem um monte de catireiro bom em BH e ele não sabe qual. Aqui em Belo Horizonte tem muito, véio. tem muito cara aqui, zangado. Aulousado, Lusado, 18 tá rodado no Minério, papai. Tem uns de 15, de 20 anos aí que tá mais acabado que eu. Não, mas não é boa, e eu mano. nem vou falar no. No. no, <laughs> no jogador. Jogador, mas você tem 46 mesmo, Zé? 46. É Fiz semana mesmo. passada. Óbvio, Deus abençoe, meu filho. Anos mas de sério vida, mesmo. Véio. Mas morreu correr Correia? 1 <laughs> um mais ou menos. Eu não tô igual você não, né? Tranquilo. Aqui é doce. Quando Deus permite. Né? é zangado, meu filho, <laughs> menino do céu. Gostou, tá fazendo menino. E sai tudo assim bonitão, ó. Fica falando nossa no fundo aí. <laughs> nossa no fundo. Fala do do troque pro carro para parar de fumar. Do troque do carro para parar de fumar. O truck, você não né? sabe não, Zoi? Não. Olha, o carro tá fumando. Custou, encostou aqui na porta da sua, na sua empresa fumando. É muito simples você resolver, ué. Ó, o banco tá descendo. Arrancou <laughs> o óleo dele todo, hein? <laughs> Arrancou o óleo e para de fumar na hora. A cadeira. A cadeira, cadeira, pode... cadeira desceu. Cadeira desceu. Mas vou chegar no final. Deixa eu te falar. Que esperado catira. Porque, igual você falou, velho, deu uma diminuída. Eu acho que você vai precisar de um tempo aí pra equilibrar equilibrar os emocional, que é normal. Né? Se não fosse, eu ia achar que você também é de ferro pra caralho. Mas e o Catira? É, vai ser o Catira da internet ou o Catira do Catira? O que mexe mais seu coração hoje, velho? Hoje? Quer, hoje. Hoje eu prefiro ser o Catira da internet. Eu, eu gosto de ser o Catira da internet meu prazer eu, eu amo o que eu faço sabe de fazer uma história de moração a da galera do pessoal é... curtir te mandar as... você você responde a galera tudo no demais eu, o máximo que eu consigo eu respondo é difícil é muita gente amando mas eu eu tento o máximo possível nossa ele me respondeu mas eu, eu fico satisfeito de responder todo, todo sempre mundo sempre tá fazendo uma catirinha só para não enferrujar ou um dia você fala assim, vai vou lançar a última não não tem jeito, velho. Mesmo que eu falo que eu tô pouco, mas se encostou, entendeu? Baixou a cabeça, colocou a cabeça na guilhotina, é sépia. <laughs> entendeu? Não tem jeito, velho. Aqui, ó. A última, eu não sei sobre isso aqui, perguntou, fala pra ir pra falar da, da ação do iPhone lá em Betim. A ação do iPhone? É. Foi entregar em Betim. Nossa, velho. Cheguei lá, o tipo, o ganhador falou comigo, não, deixa aqui em Betim e tal. Aí eu fui. Não, vou, vou entregar. É tipo, a, era uma oficina de... É uma marca lá, nem merece fazer uma pub pra ela, não, porque ela me tirou eu. Aí eu fui lá, falei e chamei o porteiro. Tinha um porteiro lá, ô, oh, velho. Tipo, ele me tratou como se. Mesmo, sabe? Ele nem chegou perto de mim. Eu falava com ele, oh, mano, o dono do caminhão que tá aí atrás de você, Eu tá te ligando aqui, ó, no meu telefone. Não, não vou escutar, entendeu? Não quero escutar. Eu acho pai demais pessoa assim, velho. Entendeu? Mesmo se eu nunca te vi na sua vida, se você chegar pra. o oh, Felipe. Tem um quente ligando. Pô, vão atender, velho. Vamos, entender, vamos Entendeu, trocar meu. ideia. vão procurar ver o que é que tá acontecendo e tal. Isso é pessoas que não querem ajudar as outras. Não quer não... ajudar, velho. E a pessoa não perde nada de ser e humilde. Eu, aí, aí o seu bordão, você tinha que falar pô, Eu vim no mundo para te ajudar, mano. Só que ele, tipo assim, era, tinha uma, uma telona fraca, que é as de choque. Sim. Aí ele ficava lá atrás e eu aqui, velho. Aí ele não, não... Nenhum momento te deu atenção? Nenhum momento. E eu nem... ligava no cara, véi, o telefone e tal. Eu não deixava. Aí tinha um restaurante assim, eu fui lá Sujou o cantinho da boca de gordura e vim embora, feliz, velho. Nada me abala minha bala, não. Véio. Eu penso que tudo deu seu um propósito, entendeu? Sim. A Ornete do leilão é quente pelando? Não, não tem leilão, não. Ali era é... ali era de mamãe. E tem vídeo aí falando que era de mamãe. Homem cortando de giro na bicha certo é três é fenômenos. A mãe dele é do grau, viu galera? Você é. não tá sabendo? Mamãe zangada. As promissórias tá no bolso, lembra? Falar do curso. É, pra você falar do curso, que a promissória tá no bolso aí. As promissórias tá no bolso. Oh, é no... As promissórias é só família. Entendeu, O caboclo que eu tirei, ele tem que andar com ela no jeito, Qualquer momento pode rolar um tá feito. Aqui, ó, manda um abraço pra galera dos Estados Unidos. Eu oh, tenho que atirar nos Estados Unidos. Você catira em gringo também? Já oh, catirou com algum é gringo? Eu fico até doido. Eu falei com... Esse dia pra trás eu falei numa história. Pô, eu fiz até oito oitava série de grupo. Os caras lá dos Estados Unidos <laughs> me olhando. E, tipo, participando dessa sonzinha, eu fico nu. Que você, é isso, Você já, já catirou com algum gringo de algum país não, por aqui? Não, não. O colombiano é bom para catar Os colombianos emprestam dinheiro. Você tá aí. mexendo com coisa errada, não tá não? Não, é. não. Os colombianos. Não, eles são é os caras do, do empréstimo aí. Pra falar, não. Não, eu não me esqueço esse negócio, nem sei o que é isso. Pede para ele falar como ele se livrou do Voyage Verde. Não tinha documento. Você Vendi não... pro colega meu, hein? Você errou. Ó, oh, tô zoando. <laughs> Vendi pro colega meu. Não tinha documento. O, o dono tinha falecido dá um trampão, Entendeu? né, mano? Aí você encosta, sabe? Que assim, de quebrado... Pô, não pode falar essas coisas, velho. O cara fica querendo saber. Encosta lá na empresa que eu conto, só. Tem é, coisa que não pode falar. Assim, pede pra você... Ó, o Catira, vocês não sabem, pra conversar com ele tem hora, você tem que deixar o celular em outra sala desligar. É, porque tem coisa que não pode falar, só. Que é problema. Aí você não vai ter prova. Ó, tem uma máquina pra Catira. Catira, eu quero te agradecer, mano. Porque você é o fenômeno da parada. Receba a benção. Porque, tipo assim, você, eu tenho até que engrandecer os outros caras também, que a pandemia, a pandemia fez, criou uns caras, criou não, revelou os caras que estavam oculto e todo mundo teve que ir a internet. O outro lugar que a gente tinha é assinar, as foi pra ótica e, <laughs> e ir pra internet. É verdade. Né? E aí, bicho, revelou você com uma galera aí também. Mas, tipo assim, cada um num nicho. Verdade. E, e pra mim, cada vez que eu conheço um cara diferente, pô, você é do meu lado, velho. De repente eu já. Você vende água com gás lá. Toda hora. Hein? Então, eu já tenho, já tenho comprado água com gás. E tipo, gás, nós dois lá. vamos cortar uma E nós temos um aí, amigo né? em comum, né? Nós falamos dele Verdade. antes. Nós temos um amigo comum, doideira, e tipo assim, ser estourado aí pro mundão o meu a Você vai benção. Não, tá bom, tá, tá ruim o tá teado, hein, pai. Isso. Eu gosto de cabelo hoje não, brincar, não, né? Não. Tá legal. Não. Deixa eu te falar, isso aí é boné do Paraguai que faz isso. Não, mas isso aqui é boné do paraguai mesmo. Eu não. Se eu, eu pagar um, um boné original, eu faço mal desmaio na loja na hora. É só paraguai mesmo, não compra original, não. Tá vendo? Mas eu te agradecer, velho. é Muito um cara obrigado. Muito foda. Aí, o cara falou que, ó, o zóio é preguiçoso. Só não, mano, vocês querem que eu fique com o cara três <laughs> Bem, vocês que saber do cara, vai na internet que tá lá todo dia. Chega aí, Felipe Catira, meu filho. Aqui é o que vocês nunca viram na internet, tá ligado? É. deixa eu ver aqui. Os vídeos estão cada dia mais top, né? Risos atrás de risos, continue nesse ritmo aí, tá vendo? Eu fico satisfeito, é só, fico sem palavras para falar. Que seguidor meu é tudo zangado. Deus que manda, né? Deus que manda. E Deus não brinca, Deus é maravilhoso. Olha o, o tirinho, olha o tirinho. Ah, menina, você tá acompanhando as açãozinhas, hein? Ó, oh, pergunta a ele se ele fez um. fez com a Jandira essa pecuda. Não, ah, Jandira. Jandira... Vai voltar a Jandira? Não. não. Papai não gostava da Jandira. Não gostava Respeito, não gostava. Quando eu vestia de mulher, papai endoidava. Quando eu brincava, ah, vou vestir de mulher e tal, meu pai não gostava. Então, vou respeitar ele, eu não, não mexo mais. Não, faz um sentido. Aí, é, tá vendo? Talvez vocês não sabiam disso na internet. É, eu nunca falei aqui. isso, meu pai não gostava mesmo, né, João Vitor? É. Meu irmão tá aqui tá de prova, meu, meu pai não gostava. Eu vestia de mulher, ele falava que eu tava desrespeitando a casa dele. Então, aí eu falava, não, tô até a ganhar seguidor e tal, a galera gosta e tal. Mas ele não aceitava. Aí eu parei, na época que ele ainda tava aí. Aí depois que ele foi descansar, é que eu vou obedecer mais ainda, né? Então vocês entenderam o jogo aí, Também Eu não sabia. Mas é legal, velho. Isso aí é muito foda. Isso aí é. Eu, eu vi um, um, um filósofo falando que o cara fala assim, é. Como ser importante, tá ligado? Aí o cara falou assim, deixando saudade. A única maneira de você ser importante no mundo é deixando saudade. É o que eu falo, o que fica nessa vida é só as boas lembranças. Porque. Ou as ruins, se o cara for. Aqui, ruim. aqui hoje em dia, você acha que você é importante? Não é, velho. Você é substituído se você for. Um eu monte de coisa. preciso no banheiro. De novo, tá doente isso aí. O <laughs> que que tá acontecendo com É diarreia, viu, gente? Nossa. Ó, acaba não, tá bom. É cliente fiel dos agiotas. Pergunta ele do Xoxo Eu vou perguntar aí do Xoxonho, né? Vamos <laughs> perguntar aí do Xoxonho Gente, coloca aí, ó Casa de Carne dos Baianos Kitzão Churrasco Chegando fim de semana aí Chama o Binho lá falou, ó Os Zóia falou que tem preço bom Entrega aí em toda Belo Horizonte Ah, não entrego não Se vira, Binho Os cara vai pedir aí Entrega lá em Betim Casa de Carne dos Baianos QR Code na tela aí Tá na descrição do vídeo também tem uma Argentina lá que é top, hein? Ele não mandou, nunca mais mandou para mim. Ele mandou só para me falar uma vez e depois não mandou mais, não. É... Ah, legal, isso aqui. Eu vou falar na hora que ele voltar. Muito interessante, isso aqui. Gente, segue nossa pá página aí. Se inscreve no canal, dá o likezão no vídeo. Se inscreve no nosso Instagram também. Acabou, que corre lá no Instagram. Segue nós. E vamos pra cima, vão com tudo. Fechou? É diarreia de que deu nele, hein? Deve estar tá cagando mesmo. É. Salve daqui do Paulo VI, hein? Salve. Paulo VI é vizinho nosso aqui. Pra quem não sabe, o Catira é do São Gabriel. Família do Felipe é tudo igual. Ele é tudo fenômeno no mundo. Dona Lucinha. Fenômeno. Dona Lucínia é mamãe, Calma, legal. Amanhã é da hora. É. Sal, dá um salvinho pro Paulo Sexto aí. Deus abençoe o Paulo VII. Beijinho, gente. que a Fiscattira lá? Ah, lugar tudo, <laughs> foi, né? A é rodada. Aqui, ó, a sua esposa falou: quando nós casamos, ela era menina. Você casou, você tinha quantos anos? 21. Era menina, a gente tava. Dez, velho, anos, dez anos atrás. Aqui, ó. A, a última. O que é melhor? É o Jota que mata. Ou que perde a memória. <laughs> perde a memória. Ó, oh, podcast Três Irmãos. Tô aqui em BH. Tamo junto demais. É, deixa eu ver aqui. Não, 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 não. A Jota Crente é bom? Ah, velho. Sei lá, acho que nem existe essas paradas. o outros irmão, fica zoando, brincando. Ele irmão, manda mano. pra Deus, né? É, pede Deus. Mas aqui, Zóia. <laughs> Zóia, você acha que é bom você ficar devendo Deus? É, não. Acho que a única coisa nessa vida que não se brinca é com Deus. Deus tem que, você tem que ter... Máximo respeito. Deus é... Pode crer. Se você faz... Deus fazer assim, você... Cadê o seu? Não fazer assim muito, não. não é, se eu olhar pra você, isso. eu acho que seria olhar. É, cliente fiado dos agiotas. Perguntei ele do xoxô. Xoxó. Xoxó. Só que tá sem acento, né? <laughs> Xoxó é meu chegado, velho. É Você tem um monte de chegado, né? Não, mas ele chapa, meu filho. Pau quebra pro lado dele. Aqui, ó. pegou já falou. Coloca... Aqui, ó. Pra terminar. Vai voltar aqui em breve pra contar mais histórias pra nós. É muita história, né? E a frase? Eu vim no mundo pra te ajudar. E a só. outra, não, que fecha. Tá feito. Mais um cliente sarte feito. Garantiu até tá na curva, viu, patrão? <laughs> Fechou. Gente, agradecer. Você pode despedir fala o que você quiser. Moçada. Né? Que Deus abençoe todo mundo. Assim, eu fico sem palavra para falar o carinho de vocês, vocês é fenômeno no mundo, só. Muito gratificante, igual hoje mesmo. Um tanto de gente encostou lá no Ceasa, tirou foto. Fiquei muito satisfeito. Muito obrigado dentro de coração. Eu assim, a gente fica até sem saber o que fala, né, Zóia? Que é o carinho deles, vocês é fenômeno no mundo, só. É o que faz andar, né? É o que faz andar. Quanto mais eles interagir mais. Sabe? Eu fico mais satisfeito ainda. O que eu puder pra fazer, pra responder todo mundo, eu sempre vou estar tá correndo atrás disso. E não tem vergonha não, filho. Viu o cara tira na rua? Pode encostar, só. Ô, velho, você tomou o um uísque aqui com gelinha e ficou até vermelho. Não. E subiu, ficou bom. Você é doido, seu. tô teu chumbara tá na tampa. <laughs> Antes de ir embora, eu vou tomar mais um, viu, velho. Já, é já, já, tá já tô em, avisando. Já tá em casa, aqui é nosso. Galera, valeu demais. O homem veio aí, vocês continuam pedindo na caixinha te falar, é de casa. Então, para voltar, é só ligar, ô oh, Felipe, desce aí que hoje é de não, oh, Felipe, nós de novo. Ô Felipe, vem participar aqui com alguém, é nós. Você é fenômeno, né, Zé? É nó, Não, é nós. Você é zangado, né? Tem que respeitar o homem, né? Barbinha é de respeito, não. né? E eu fiz ela, viu? Moçada, não é porque eu todo homem, não. Um homem é gente boa mesmo. Não é Lero Lero, não. Antes de nós começar isso aqui, nós já tava trocando ideia. É isso aí. Fechou? Tamo junto. O homem tá feito. E é nós, Sexta-feira. De tabela? Matheus e Yuri de tá, Ita... os meninos é fenômeno também, hein? Brabo, hein? E o menino que tá lá dentro, lá o carequinha, é ferramenta, sua assim, mais angada. Vou levar no cabaré pra moer a correr. Não, precisando. Seis anos nunca fez nada. E tem que ter um dinheiro no bolso, né, cara? Ah, o não, não fala em dinheiro, Aí né? vai me cobrar o que me prestou. <laughs> valeu, gente. Que Deus abençoe a galera. Tamo junto, valeu.